Boa tarde, Valentim. Está me ouvindo? Tô sim, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Valentim. Está me ouvindo? Tô sim, tudo bem? Boa tarde. Sejam bem-vindos a mais um evento da LAN. Gostaria de agradecer a participação de todos. Vamos apresentar. A gente pode já começar, Valentim? Eu vou apresentar então. O Valentim, ele é graduado em nutrição, especializado em nutrição esportiva, com ênfase em avaliação do estado nutricional, atividade física, saúde e qualidade de física, qualidade de vida, aperfeiçoamento em nutrição clínica na Santa Casa de Misericórdia do Rio de Janeiro, mestre em ciência da saúde pela Fundação Oswaldo Cruz. Coordenador científico do NEPEN, Núcleo de Ensino e Pesquisa em Nutrição, cofundador do software Web Diet, experiência como docente em cursos de pós-graduação em nutrição esportiva. Eu gostaria de agradecer desde já a sua participação, a sua colaboração com o nosso segundo simpósio da LAN, a Liga Acadêmica, e fique à vontade para começar. Tá bom, obrigado pelo convite. Eu queria entender a dinâmica aqui. Aonde que eu vou ler as perguntas que as pessoas, como é que eu faço para interagir com os alunos? Nós vamos fazer assim. Se você for apresentar, você começa a apresentar e a gente tem uma aluna que vai ficar lendo as perguntas no YouTube e transmitindo aqui para você. A gente vai escrevendo, então ela vai aparecer aqui para você. Ah, tá. Eu posso acompanhar também? Deixa eu abrir um outro computador aqui. Você E aí pode eu acompanhar acompanho. pelo YouTube, né? Pera aí. Já fica mais rápido. Tem como me mandar um endereço aí? Qual é o endereço? Que eu já vejo aqui rapidinho. Vou mandar para você. Oi? Qual é o endereço? Já estou te mandando. Que eu já vejo aqui rapidinho. Acho que está dando eco. Já estou te mandando. Eu já vejo aqui rapidinho. Acho que está dando eco. Posso te mandar pelo WhatsApp? Pode. Já te mandei, ó. Colei aí para você. Não chegou. Mas tudo bem, vamos lá. Não chegou? Não, não. Espera aí, um minutinho. Você consegue ver aqui, ó? Espera aí. Consigo. Perfeito. Perfeito. Vou colocar aqui agora. Pronto. Ótimo. Deixa eu tirar meu som aqui. Vamos lá. Vou compartilhar minha tela até daqui a Tá pouco. bom. Até. Ligando meu controle remoto aqui. Então vamos lá, pessoal. Deixa eu ver se meu áudio tá legal. Só um segundo que eu. Deixa eu só ver se eu ativei meu áudio. Tudo certo, beleza. Meu áudio está aqui. Reprodução de slides. Então vamos lá, turma. Obrigado pelo convite. E vamos falar então sobre crononutrição e qual é a sua correlação com
com a insulina, com o metabolismo de glicose, tá? Primeiro, eu começo agradecendo a toda a minha equipe lá do NEPEN, tá? Do Núcleo de Ensino e Pesquisa e Nutrição. Também agradecendo a participação, né, o convite para a Liga Acadêmica. E a gente começa discutindo o seguinte, qual a importância, né, da gente falar atualmente de crononutrição? Qual a importância disso? O que é crononutrição? O que é cronobiologia? Qual a importância de discutir sobre o tempo? Tá? Várias matérias de revista já começam a publicar o que a gente chama de poder do quando, o tempo envolvido nas respostas biológicas. Será que a hora que você faz alguma coisa é importante para a saúde? É isso que está sendo discutido. A hora que eu durmo, a hora que eu acordo, a hora que eu como, a hora que eu faço atividade física? Bem, isso aí são matérias de revista, enfim, grandes meios de comunicação americanos, tá? Depois a gente evolui e vem ver uma matéria de capa aqui numa revista brasileira, no G1, né? Como o horário das refeições pode afetar a sua cintura? Olha que argumentação pesada, né? A hora que eu como pode afetar o meu peso. Enfim, isso foi uma matéria em cima de uma pesquisa, em cima de um trabalho feito por esse pesquisador aí, indiano, Sachin Panda, tá? Que é um pesquisador muito conhecido, tá? Ele é muito importante na área da... Ele é muito importante na área da cronobiologia. Enfim, eu já falei de 4 matérias de revista, né? 3 revistas americanas e uma revista brasileira, mas a gente está num evento que a gente preza pela qualidade técnica. Não tem problema, a gente vai para o Prêmio Nobel, né? A gente vai visitar o Prêmio Nobel de 2017 e saber o que aconteceu lá em 2017. Bem, em 2017, 3 médicos foram agraciados com o Prêmio Nobel, porque foram eles que desenharam os mecanismos moleculares dos relógios biológicos. Quer dizer, todo mundo sabia, eu já observava, que existia uma cronicidade, uma ritmicidade no tempo dos seres vivos. Plantas que abriam e fechavam, animais, né, que só se reproduziam à noite, fenômenos que só aconteciam de dia, enfim. E até uma pergunta básica, por que que o nosso cortisol é mais alto de manhã e mais baixo à noite? E daí eles conseguiram desenhar um relógio biológico, tá? Por isso, eles ganharam o Prêmio Nobel. E aí vem uma questão muito importante. Será que isso que a gente está vendo aí na nossa tela não tem a ver diretamente, não impacta diretamente todos os organismos que estão em sincronia com o meio ambiente? Com ecossistema, aí você fala, mas o que é o ecossistema, gente? Ecossistema é tudo que está na Terra, não é? Tanto que uma bióloga muito importante, a Lynn Margulis, já falecida, ela postulou o seguinte: a vida não tomou conta do planeta competindo, mas formando alianças. Ela fala muito claramente sobre isso, sobre a conexão entre todos os seres com o seu ambiente. Logo, essa conexão dos seres com o seu ambiente, a gente está falando sobre o ecossistema e está falando sobre a ritmicidade. A Terra gira em torno do Sol num tempo de 24 horas. Por que que a gente também não teria processos rítmicos que aconteceriam nesse tempo? É isso que ocorre. Nós passamos por processos rítmicos alinhados com a hora da Terra. Gente, parece meio louco isso, né? Falar, caramba, eu estou conectado com o horário, o meio ambiente, como é que é isso? Meu relógio, o relógio da Terra, o relógio da pulga, da barata, do inseto, da bactéria, da alga, da planta, que coisa! A gente estudou isso, sabe aonde? Em genética básica, sobre genes que são conservados no nosso DNA, genes que são conservados através da evolução, do tempo, né? Então, os genes que regulam a sincronicidade dos seres vivos, eles estão conservados desde as primeiras células com núcleo,
as primeiras células eucariontes. Tudo que veio a partir dessa célula tem relógio biológico. Tudo, absolutamente tudo, tem um tempo cronometrado. E quando eu digo tudo, eu também falo sobre nós. E aí a gente vem para uma observação muito interessante, essa plantinha aí abrindo e fechando, tá? Essa foi uma observação feita no ano de 1729 por um astrônomo, tá? Esse astrônomo, Jean-Jacques de Mairan, ele estava observando as estrelas, né, enfim, e chegou à conclusão de que essas plantas, elas estavam abrindo, que essa planta abria e fechava de forma regular. Não essa da imagem, né, gente? 1700 e pouco não tinha nem filmadora. É, essas plantas, essa planta dele lá, ficava abrindo e fechando, e ele, incomodado com isso, falou, será que essa planta abre e fecha por conta da luz do dia? Ele escondeu a planta dentro de um móvel. E quando ele escondeu a planta dentro de um móvel todo escuro, o que aconteceu, para surpresa de todos, a planta, para surpresa dele, né, que estava fazendo observação, a planta continuou abrindo e fechando. Olha que coisa interessante. A planta continuou abrindo e fechando. Logo, existia alguém, alguma estrutura que estava regulando aquele processo, tá? Alguma estrutura regulava aquele processo. E é aí que a gente começa a discutir a cronobiologia, tá? A cronobiologia, eu vou, de forma resumida, a cronobiologia é a ciência que estuda a organização temporal dos seres vivos, né? Ela estuda como que os seres conseguem controlar a sua fisiologia de forma recorrente, como que as coisas acontecem sempre no mesmo período, ininterruptamente. Isso é cronobiologia. Vou trazer um exemplo prático para vocês, tá? As algas, por exemplo, as clamidomonas, elas só se reproduzem à noite. Ah, mas qual a importância disso? A gente também estudou em genética básica que os raios ultravioletas afetam o DNA de todas as células e também afeta o DNA das algas. E aí você pensa, caramba, qual a importância disso para as algas? Se elas se dividissem durante o dia com a incidência do sol, dos raios ultravioleta, provavelmente essas algas teriam dano ao seu DNA e poderiam, inclusive, desaparecer, porque elas iam começar a se mutar e poderiam desaparecer. Então, elas aprenderam isso e elas só se reproduzem durante o dia. Elas só se reproduzem durante a noite. Elas só dividem o material genético delas durante a noite, tá? Bem, quando a gente olha, agora vamos falar de ser humano, né? Então vamos olhar para a gente, que é o motivo da gente estar junto aqui nessa aula, ok? Quando a gente olha para os processos, vários, dezenas, centenas de processos biológicos que acontecem no nosso corpo, a gente pode observar que eles são muito determinados. Por exemplo, todo dia de manhã o meu cortisol está alto. Mas não adianta, todo dia de manhã o meu cortisol está alto. E à noite ele está mais baixo, porque a minha melatonina começa a crescer. Vamos olhar aqui, por exemplo, vamos pegar aqui um exemplo, né? O fígado. Durante o dia eu estou metabolizando, eu estou fazendo glicogênio, colesterol e sintetizando ácidos biliares. Isso durante o dia. E durante a noite? O que que meu fígado está fazendo? Gliconeogênese e glicogenólise. Ó, de dia eu faço glicogênio, de noite eu quebro o glicogênio. Ok? São horários muito bem determinados. Ok? Pergunta que todo mundo faz. Valentim, mas por quê? Porque, por exemplo, a gente estuda tão pouco cronobiologia. Por que essa não é uma disciplina que está na faculdade, já que tudo é controlado pelo relógio? Por que poucas pessoas falam sobre isso? Simples. Quando você vai no PubMed, como eu fiz essa pesquisa no finalzinho do ano passado, né, 2020, e fui procurar a palavra cronobiologia, eu achei só 5.298 trabalhos. Muito pouco. 5 mil trabalhos para um tema que é tão relevante...
Nossa, cronobiologia, ritmicidade, todos os seres vivos são afetados pela cronobiologia. Aí eu fui fazer uma comparação. Ah, tá bom. Vamos ver quanto que se falou de whey protein, por exemplo. 18.955 trabalhos científicos sobre whey protein. Olha que louco. Eu tenho 5.298 trabalhos de cronobiologia e 18.955 trabalhos sobre whey protein. Alopecia. Olha isso. Que é a carequice. 22, quase 23 mil trabalhos sobre alopecia. Faltam muitos trabalhos sobre cronobiologia, né, gente? Evoluindo. Mecanismos moleculares. Como é que funciona, então? Que raios, então, foi esse mecanismo molecular encontrado por esses pesquisadores? Bem, de forma simplificada é isso. É o que a gente chama de loop de feedback de transcrição e tradução, tá? Como que eu vou dar isso um exemplo prático para vocês? Imaginem um relógio de areia, o que a gente chama de ampulheta. Vocês conhecem isso? Relógio de areia, ampulheta? Então, vamos ver aqui se tem alguma questão. Não. O relógio de areia, a ampulheta, ela funciona, né? Com aquele. Você vai esgotando essa quantidade de areia em cima, cai todo, depois você tem que virar o relógio de novo, vira o relógio de novo, vira o relógio de novo. É isso que acontece com o loop de feedback de transcrição e tradução. Basicamente, isso é um aumento e uma diminuição da concentração de dímeros proteicos, que são essas combinações aqui de proteínas. Duas proteínas que se combinam estão mais abundantes na célula durante o dia e mais duas proteínas que se combinam e estão mais abundantes na célula durante a noite. E aí, a nossa aula, a gente está conversando sobre insulina, né? Esse dímero proteico aqui controla a excreção, a liberação de insulina. Olha que legal. Durante o dia, eu tenho a maior concentração desse dímero proteico. Logo, eu tenho um dos mecanismos que aumenta a liberação de insulina durante o dia é o aumento da concentração dessas proteínas na célula. É bem simples, gente. Se você for tirar uma foto da célula, isso é um exemplo, é um recurso didático, não é um exemplo didático. Eu vou encontrar muito desse dímero proteico durante o dia e menos desse aqui. À noite é o contrário, eu vou encontrar muito disso e pouco disso, tá? Evoluindo. Quando eu acabei de falar agora que os genes do relógio controlam a insulina, na verdade, eu tenho uma dezena de genes que são controlados pelo relógio. Praticamente todos os genes do nosso organismo são controlados pelos genes do relógio. Tá? Olha eles aqui. Tudo, praticamente tudo é controlado pelos genes do relógio. Daí que os processos são rítmicos. Você aumenta a secreção de insulina durante o dia, diminui durante a noite, aumenta a secreção do glucagon, enfim, tudo isso afetando a homeostase glicêmica dos nossos pacientes, tá? Bem, o relógio do pâncreas, isso aqui eu já expliquei, né? No pâncreas, clock bemol, que são aqueles genes, aquele dímero proteico ativa a transcrição de genes envolvidos na biossíntese de insulina e no transporte da insulina. É basicamente isso aqui que a gente está apresentando, tá? Você, além de aumentar a síntese, né, da insulina, a biossíntese dela, você também aumenta a excreção. E eu tenho mais clock bemol durante o dia. O que que a gente tem aqui, né? Vamos resumir. De mecanismo molecular. Caramba, será que eu vou ter que decorar isso? Não. O que você precisa entender é que o nosso corpo funciona como um relógio. É rítmico. As coisas têm hora determinada para acontecer. Tá, então se as coisas têm hora determinada para acontecer, para que raios eu vou estudar essas coisas que acontecem, já que elas acontecem nesse horário? Não é bem assim. Por quê? Eu disse que nós estamos ligados ao meio ambiente, correto? E podemos sofrer interferência de fatores externos.
Tudo funciona de forma cronometrada, desde que eu esteja sincronizado com o meio ambiente. Por exemplo, luz, alimentação, na verdade, a hora da alimentação, tanto a hora quanto o que se come, sono e atividade física. Tudo isso são fatores de estilo de vida que afetam a saúde do nosso relógio biológico. Tudo isso afeta a nossa saúde circadiana. Ok? Vamos lá. Vamos entender, por exemplo, a importância dos ritmos biológicos, então. Imagine, vocês têm noção de que, por exemplo, o leite da nossa mãe muda durante o dia e durante a noite? O leite do dia é um pouco diferente do leite da noite. Olha que coisa interessante. Isso é crononutrição na veia. Outra coisa importante. O controle endócrino do nosso organismo mediado pelo relógio. Tá aí, eu já expliquei isso, já falei isso na aula aí já algumas vezes, né? A nossa testosterona, o nosso cortisol mais elevado, por exemplo, no início, nosso cortisol, por exemplo, mais elevado no início da manhã. Nossa adiponectina ali, por volta de 1 hora da tarde, a gente tem um pico. Olha aqui a melatonina, o pico de secreção de melatonina. Grelina! Olha a gente começando a ficar com fome aqui no meio da madrugada para se alimentar no dia seguinte, ok? Vamos evoluir e discutir o seguinte. Qual é a interferência que o relógio biológico tem na nossa saúde? Qual o impacto disso na nossa saúde? Deixa eu olhar aqui para ver se tem alguma pergunta até agora. No chat, não tem nenhuma pergunta. Vamos lá. Qual é o impacto fisiológico desses ritmos? Por exemplo, eu estou fazendo aqui estou mostrando para vocês um trabalho que testou a sensibilidade, a tolerância oral à glicose ao longo do dia. Olha que interessante, tolerância oral à glicose ao longo do dia. Será que vai variar isso ao longo do dia? O teste é bem simples. Você chama os pacientes de manhã para fazer o protocolo de teste de tolerância oral à glicose. Você chama eles num dia às 8 da manhã, eles começaram a fazer o exame às 8 da manhã. No dia seguinte, eles começaram a fazer o exame ao meio-dia. E teve uma diferença significativa no resultado da glicemia, quando o exame foi feito de manhã ou quando o exame foi feito ao meio-dia. Tá? Vamos olhar um outro trabalho. Esse também é interessante. Deixa eu só concluir o raciocínio desse trabalho anterior. Quando a gente fez o exame de tarde, o exame ao meio-dia, e foi analisar o resultado às 2 da tarde, né? A sensibilidade, a tolerância deles à glicose foi pior. Então, quanto mais tarde foi feito o exame, pior foi ficando a tolerância à glicose, ok? Então, vamos voltar para o trabalho, para outro trabalho publicado em 1989, que fala sobre os ritmos metabólicos aí. Vamos entender novamente. Aqui foram 14 sujeitos, tá? Que foram colocados 14 sujeitos que foram colocados acordados durante 24 horas recebendo infusão de glicose. Aquela glicosezinha por sonda, durante 24 horas. Por que que de noite, a partir das 8 da noite, a tolerância à glicose deles ficou pior? Pegaram? Por que que a noite deteriorou? Por que que a curva da glicemia deles subiu à noite? Isso demonstra que a nossa sensibilidade à insulina, nossa tolerância à glicose no período noturno, não é muito boa, tá? E o que que já está estabelecido, por exemplo, dentro da literatura científica sobre o impacto do ritmo circadiano, do desalinhamento circadiano. Todas essas alterações de saúde
podem ser desencadeadas pelo desalinhamento do nosso relógio biológico. Tudo isso aqui pode ser desencadeado, ok? Vamos lá. No ano de 2016, teve uma publicação de um trabalho bem interessante, que ele juntou o termo cronobiologia e obesidade e cunhou esse termo aí, ó, super legal, né? Cronobesidade. Vamos entender um pouco do que esses pesquisadores alegaram nesse trabalho científico, tá? Opa! O que eles alegaram? O que eles alegaram? Que, embora, apesar de estratégias, né, de dieta e exercício estarem sendo aplicadas, enfim, cada vez mais você estudando, a obesidade continua crescendo. Quer dizer, a gente já sabe sobre isso, a gente já sabe sobre isso. E aí, por que a obesidade continua evoluindo? Os pesquisadores começaram a problematizar isso aqui, ó, falando que a cronobiologia pode ter um papel central no desenvolvimento e exacerbação da obesidade. E aí você fala, caramba, será que a hora das coisas pode afetar a obesidade? Estudos observacionais já demonstraram, estudos populacionais também demonstraram que pessoas que trabalham no período noturno engordam mais do que as pessoas que trabalham no período diurno, tendo como base, né, você alinhando a mesma alimentação, uma alimentação muito parecida. Parece que o fator de risco, né, trabalhar à noite é um fator de risco. Inclusive, a OMS, através de uma organização, de uma organização que é a IARC, que cuida de fator de risco para desenvolvimento de câncer, já classifica o trabalho noturno como o nível 2A de evidência para o desenvolvimento de câncer, tá? Bem, o que esses cientistas alegam, né, sobre a sociedade de 24 horas? Acesso restrito a alimentos, atividades noturnas, sono inadequado, exposição à luz. A isso aqui é que eles atribuem uma exacerbação, uma piora da obesidade, tá? Bem, vamos dar uma olhada num trabalho científico aqui que fez uma comparação de dois tipos de dieta. Uma dieta que era alta em carboidratos de manhã e alta em carboidratos à noite, né? A dieta número 1 e a dieta número 2. Ok? Dieta número 1 tinha muito carboidrato de manhã e a dieta número 2 tinha muito carboidrato à noite. Elas eram iguais sobre o ponto de vista calórico e de macronutrientes. Era a mesma quantidade. A única coisa que trocava é que uma tinha muito carboidrato de dia, o outro tinha muito carboidrato à noite. E o que aconteceu? Quando a gente olhou para esse resultado, tá? Quando a gente olhou para esse resultado, os pesquisadores encontraram o seguinte, que o alto carboidrato no período da tarde mostrou-se desfavorável, tá, para indivíduos que tinham a glicemia de jejum alterada ou a tolerância à glicose já diminuída. Quer dizer, isso foi pior para aqueles indivíduos que tinham problema de glicemia, algum problema de glicemia. Não foi para todos os grupos, tá? A dieta foi equilibrada entre os dois grupos. A única variável que mudou foi essa aqui, tá? Um grupo comeu a 1 hora da tarde e o outro grupo comeu às 4h30 da tarde, tá? Qual foi o resultado? O grupo que comeu no período mais tarde, né, que comeu a mesma dieta, às 4h30, 3 horinhas depois, teve uma glicemia, uma área sobre a curva da glicose 46% maior. Olha isso. Bem, e aí vem uma questão, né, que a gente fala, poxa vida, como é que eu faço então para comer carboidrato à noite? Será que eu não tenho como modular isso e tal? Tem sim. Esse é um trabalho publicado no ano de 2017, muito interessante, que a pesquisadora, ela variou 3 condições de carboidrato. Uma condição, ela comia o carboidrato primeiro, tá? O que que é isso? Eles tinham um sanduíche, tipo um sanduíche do Subway, tá? Sanduíche, frango, alface, tomate e um copo de suco.
Presta atenção. Sanduíche do Subway. Pão, frango, alface e tomate. E um copo de suco. Beleza? Então, quando eles colocaram os pacientes nessa condição aqui, CF, que é carboidrato primeiro, né? Carbohydrate first. Quando eles colocaram os pacientes comendo primeiro carboidrato, que é o suco e o pão sozinho, a glicemia subiu muito. Ó, buf. Aí fizeram a segundo experimento. Botaram eles para comer tudo junto. E fizeram o terceiro experimento. Isso aqui é a curva de insulina deles. Colocaram eles para comer o carboidrato depois. Olha que interessante. Primeiro comeu alface, tomate, o frango. Esperou 15 minutos. Esse era o tempo. Tá? 15 minutos. E comeu o carboidrato depois. O que aconteceu com a glicemia e com a insulina? Ficou. Então, por exemplo, nesse estudo aqui anterior, que a gente viu uma alteração de glicemia no período noturno, não é contraindicado você comer carboidrato. É difícil a gente falar que é contraindicado comer carboidrato à noite, mas você pode comer menos, você pode comer ele de uma forma, um carboidrato com um impacto glicêmico menor, você pode comer ele de uma forma diferente, colocando as proteínas e os vegetais primeiro. Quer dizer, existe uma estratégia para você poder fazer o consumo desse carboidrato, ok? Então, o que, que a gente propõe aqui? Por exemplo, até agora a gente tem mais ou menos que a alimentação deveria estar baseada em proteína distribuída ao longo do dia, tá? De forma equilibrada. Nós teríamos que o lipídio, ele pode ser um pouco menor de manhã e na parte da tarde, mais alto à noite. E com o carboidrato, um carboidrato moderado de manhã, mais alto, né? A maior porção, digamos assim, do carboidrato à tarde e a menor porção, em geral, desse carboidrato à noite, ok? E aí a gente começa a olhar os estudos sobre nutrient timing. Deixa eu dar uma olhada aqui, se tem alguma dúvida. Deixa eu atualizar aqui a página. Alguma dúvida, pessoal? Acho que eu não estou conseguindo ver o chat. É, tudo bem. Nutrient timing. O que é isso? A gente vai avaliar agora trabalhos que fizeram a comparação só do momento da alimentação. Tudo bem. Os trabalhos anteriores, a gente também observou isso, tá? Que foi avaliado só o tempo da alimentação, ok? Mas agora, mais especificamente, esses trabalhos se concentraram bastante nisso e trouxeram resultados mais interessantes para a gente. Vamos lá. Esse trabalho de 2015, ele colocou uma coisa mais interessante para nós. Primeiro, a refeição era igual. Refeição idêntica. O grupo foi crossover. O que é um estudo crossover? Eu pego um indivíduo que fez a refeição às 8 da manhã, depois eu testo ele de novo fazendo a refeição às 8 da noite, só que em outro dia. Quer dizer, ele passa pelas duas condições metodológicas. Certo? Bem, quando ele fez a refeição, a mesma refeição às 8 horas da manhã e às 8 horas da noite, olha o que nós encontramos aqui de alteração da glicemia dele. Tá? A glicemia dele, quando ele comeu às 8 da noite, subiu mais. A insulina dele subiu mais quando ele comeu às 8 horas da noite. A mesma refeição, tá? E teve um outro dado muito interessante aqui, ó, sobre a taxa metabólica de repouso. O efeito térmico da refeição noturna é menor. Quando ele fez essa refeição à noite, o efeito térmico foi menor. Logo, ele teve um saldo calórico maior. Sobrou mais caloria, tá? Vamos lá. E esse trabalho é um trabalho que é um clássico, assim, da cronobiologia, certo?
toda a aula, qualquer pessoa que for falar de cronobiologia com vocês vai apresentar esse trabalho, tá certo? Então, vamos lá. Eu estou acompanhando aqui no meu celular para ver se está chegando alguma pergunta, tá bom? Não chegou, então a gente segue. Estou aqui no online, deixa eu atualizar a página. Tá, não chegou. Vamos lá. Esse trabalho é um clássico de cronobiologia. Ele avaliou 93 mulheres obesas, tá, na faixa etária de 30 a 57 anos. Essas obesas, elas tinham síndrome metabólica, enfim. Prestem atenção nesse detalhe, tá? A refeição era a mesma, 1.400 calorias, idêntica, nos dois grupos, muda nada. O mesmo aporte calórico. O almoço era igual, 500 calorias. Agora, o que mudava era aqui, ó, o almoço e o jantar. Tá? O almoço e o jantar mudava. No primeiro grupo, o café da manhã tinha 700 calorias. No segundo grupo, o café da manhã tinha só 200. Gente, eu vou precisar fechar minha janela. É ao vivo aqui, eu moro no meio do mato e tem um pardal aqui gritando. Pera aí. Quem mora na cidade, tem caminhão, ônibus, eu moro no meio do mato, é bicho mesmo gritando. Tá? Então, vamos lá. 700 calorias, né, nesse café da manhã aqui. E no café da manhã do outro grupo, 200 calorias. Ok. O jantar, eu tenho 200 calorias nesse grupo e 700 nesse grupo. Resumindo, o almoço está igual. O que eu mudei foi a porção de caloria do café da manhã e do jantar. Bem, o que é esperado nesse trabalho? Todo mundo vai emagrecer, correto? Por que todo mundo vai emagrecer? Porque a dieta é hipocalórica. Sendo uma dieta hipocalórica, todo mundo emagrece. A questão é... quem vai emagrecer mais? É isso que a gente vai ver. O grupo que fez a dieta com maior aporte energético pela manhã, que é esse grupo aqui, foi o grupo que perdeu mais peso. Esse grupo que comeu 700 calorias no café da manhã perdeu menos 8,7 quilos. Teve uma diferença de 5 quilos entre os grupos. Quer dizer, comer mais no café da manhã fez o grupo emagrecer mais. O outro grupo também emagreceu, só que emagreceu menos 3,6 quilos. Tá? Vamos seguir. Vamos olhar os resultados de área sobre a curva da glicose. Olha aqui o metabolismo de glicose, a sensibilidade à insulina. Olha a atuação da insulina aqui. Foi menos 7% no grupo que fez o café da manhã maior. A insulina foi 25% menor no grupo que fez o café da manhã maior. Todos os parâmetros metabólicos melhorando, melhores, tá? Grelina, que é o nosso hormônio da fome, foi melhor. Quer dizer, quanto menos grelina, melhor. Níveis médios de fome diária, também menor, menos 28%, tá? Níveis médios diários de saciedade. O grupo que fez o café da manhã maior teve um nível de saciedade 31% maior. Eles ficaram saciados por mais tempo. Tá? Isso também é um resultado muito positivo. E agora, a gente vai olhar um outro aspecto da crononutrição, que é a janela alimentar. Isso já é discutido há algum tempo. Provavelmente vocês já viram aquele pessoal que pula o café da manhã, já viu? Que faz o jejum pulando o café da manhã. Enfim, muitas pessoas fazem isso, mas não é a melhor estratégia, tá? Vamos seguir. A gente observa aqui um trabalho publicado no ano de 2018, ok? Esse trabalho do ano de 2018 demonstrou o quê? Comparou o quê, na verdade? Tinham dois grupos, tá? Eles comeram a mesma quantidade de comida. Mesma quantidade. Tudo igual. O que diferiu de um grupo para o outro?
Esse primeiro grupo, o grupo controle, ele comeu, fez as refeições 7 da manhã, 1 da manhã e 19 horas, tá? Espalhou a refeição ao longo do dia. O grupo que fez o café da manhã, que fez o tempo de alimentação restrito, que é a janela alimentar menor, né? Janela alimentar é o tempo que a gente conta entre a primeira e a última refeição, beleza? Primeira e última refeição. Esse grupo, ele começou às 7 da manhã e terminou à 1 da tarde, ó, a refeição. E quais foram os resultados desse grupo? A glicose foi melhor, a curva de insulina foi melhor, a média da insulina foi menor, a resistência à insulina foi menor, a responsividade da célula beta foi maior. Um marcador, por exemplo, de estresse oxidativo e um marcador inflamatório, 8-isoprostano, por exemplo, foi menor. Parâmetros cardiovasculares, pressão sistólica, pressão diastólica, colesterol total, enfim, todos esses parâmetros melhoraram. E aí é que a gente observa a única intervenção que foi feita para melhora de todos esses parâmetros foi a hora que eles comeram. Tá? Vamos lá. 2019, a gente tem outro trabalho científico. E olha que interessante. Você vai olhar para essa imagem e vai falar, caramba, mas é o mesmo trabalho, está tudo muito parecido. Não é. Aqui, eles começaram às 8 da manhã, o grupo intervenção, e terminou às 2 horas da tarde. Tá? Começa às 8 da manhã e termina às 2 da tarde. E o que, que eles foram avaliar? Um parâmetro que tem a ver, né, com o nosso tema, que é a variabilidade glicêmica. Variabilidade glicêmica é um alvo terapêutico para pacientes que têm intolerância à glicose, que têm algum problema de glicemia, porque a glicemia dessas pessoas fica subindo e descendo muito, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Isso é muito ruim, tanto que existe medicação para tentar estabilizar isso e diminuir a variabilidade glicêmica, certo? Então, vamos observar aqui. O protocolo, tá? A gente tem um grupo que fez uma refeição de manhã, lá às 8 da manhã, aqui no meiozinho da manhã e às 2 horas da tarde, ok? Tá bem delimitado aqui o grupo, ó. E aí vocês vão acompanhar comigo essa linha preta, ok? Essa linha está medindo a glicemia de 24 horas. Vamos lá, a glicemia desse grupo, ele faz uma refeição, a glicemia dele sobe, é o esperado. Se mantém estável... Aí ele come de novo, ela se mantém estável, né? Tendo algumas oscilações, ele come de novo, ela se mantém estável. Finalzinho da tarde aqui, 5 horas da tarde, essa glicemia cai e vai ficar estável ao longo de toda a madrugada. Logo, eu tenho a glicemia mais elevada, um pouco mais alta aqui, de forma não linear, mas consistentemente mais alto aqui, e aqui consistentemente mais baixo. Então, ela variou menos. Minha variabilidade glicêmica foi menor, ela não teve vários picos, enfim. Então, vamos lá. Vamos olhar o outro grupo, que comeu aqui, aqui e aqui. Acompanhe comigo a linha em cinza. Comeu de manhã, igual o outro grupo, a glicemia sobe. Ela vem, decai... Né? Porque aqui está a hora do almoço, ele come de novo, a glicemia sobe. Ela decai novamente. Aí ele come de novo, a glicemia sobe, comeu 8 horas da noite, a glicemia sobe, fica consistentemente alta, vem e cai de novo no final da madrugada ali, né? Já no início do dia, 6 horas, ela cai, né? Na verdade aqui às 2 horas da manhã, mais ou menos, e fica estável até o outro dia. E o que, que isso demonstra? Essa observação é, o grupo que comeu mais concentrado aqui
teve uma variabilidade glicêmica menor. E isso é um efeito positivo esperado, tá? Agora a gente vai conhecer um outro conceito também interessante da cronobiologia, que é a amplitude de um ciclo, tá? O que, que é a amplitude de um ciclo? Estou procurando aqui, acho que eu não consigo ver o chat aqui. Eu estou olhando isso aqui o tempo todo, mas acho que eu não consigo ver. Essa é a verdade. Eu não consigo ver a interação. Tá? Variabilidade é um tópico muito interessante da cronobiologia. Porque quando a gente fala que está estudando cronobiologia, mas o que, que a gente estuda? Como é que eu vou saber se a coisa está boa, se está ruim? Como é que eu pego alguma coisa assim mais palpável? Por exemplo, a amplitude de um ciclo, tá? Que tem a ver aí com resistência à insulina, por exemplo, né? Um ritmo alterado, a amplitude de um ritmo estando alterada pode afetar a sensibilidade à insulina. Bem, aqui a gente tem dois resultados ainda desse trabalho, tá? Estou mostrando o resultado desse trabalho. Aqui, pela manhã, eu tenho o cortisol de ambos os grupos está alto. E à noite, o cortisol de ambos os grupos está baixo. Só que tem um detalhezinho intrínseco aí muito interessante. Qual é? O cortisol do grupo que comeu durante uma janela alimentar menor, ele está mais alto que o do outro grupo. E à noite, ele está mais baixo que do outro grupo. Entenderam? Isso a gente está falando sobre a amplitude. A diferença entre esse valor aqui e... Deixa eu apagar isso aqui. A diferença entre esse valor aqui e esse valor aqui, tá, é maior que a diferença entre esse valor e esse valor. Se eu tivesse que desenhar uma onda, a onda da maior amplitude é essa. E a onda da menor amplitude é essa. Tá? É isso aqui que a gente está vendo nessa figura. Quando eu tenho um cortisol consistentemente mais alto aqui e mais baixo aqui, eu tenho essa amplitude mantida. Ok? Bem, outros genes também foram afetados pelo relógio, tá? Outros genes foram afetados pelo relógio. Outros genes foram do ritmo circadiano, né? Clock genes. Foram afetados positivamente pelo horário da alimentação. Beleza? Então, esse era o nosso papo. Foram 67 slides em 45 minutos. Muito obrigado. Eu fico à disposição de vocês para tirar as suas dúvidas. Aí estão os meus contatos, ok? E uma mensagem de despedida. Deixa eu encerrar aqui e voltar para a tela, para ver se a gente tem algum questionamento que eu possa colaborar com vocês. Bem, Valentim, obrigado. Deixa eu só te fazer já uma pergunta aqui, que eu fiquei curiosa. A gente teve um problema com a pessoa que estava colhendo as perguntas e eu não sei por que você não conseguiu ver. A luz na casa dela acabou aqui em São Paulo, acho que está chovendo em alguns bairros, mas vamos ver aqui. O que eu fiquei pensando de alguns comentários que eu vi? Essa janela que você falou, eu vi que uma terminaria às 14 horas. Depois não seria muito tempo para a pessoa ficar sem alimentação? Então, é importante. O que a gente precisa trazer para o mundo real, né? Eu acho que isso é o mais relevante. Trazer para o mundo real que... a gente já está com um comportamento alimentar totalmente alterado, né? Nós não somos seres noturnos. Eu começo te respondendo, sim, você tem razão, eu acho exagerado. Eu já começo falando, você tem razão. Agora eu vou me explicar. Se não fico me explicando tanto tempo, a gente se perde na resposta. Ah, eu acho que a janela alimentar é muito pequena. Também acho. Ponto, você está correto.
por que que eu acho que você está correta e por que que eu acho que a gente precisa entender o contexto. Esse momento, essa janela alimentar tão curta, que foi de 8 da manhã a 2 da tarde, é uma janela alimentar terapêutica. É algo controlado, é algo que vem para fazer uma melhora temporária no metabolismo. Pode ser uma estratégia de curtíssimo prazo, é um remédio amargo, porque é muito restrito você fazer essa janela, mas isso a gente não tem como dizer que é um padrão de estilo de vida para ser seguido como a dieta... Ah, não, porque no paleolítico não tem nada a ver, a gente comia até mais tarde. Sempre comemos até mais tarde, enquanto tinha luz e tudo mais. Tanto que, na mesma aula, a sua pergunta foi excelente, porque na mesma aula eu já deixei uma pista, que foi aquele trabalho onde as pessoas comiam muito carboidrato à noite e apenas as que tinham intolerância à glicose foram afetadas negativamente. Não é para a gente terminar um bate-papo entre nutricionista falando que carboidrato à noite é ruim para todo mundo. Não é. Não é isso que a ciência mostrou. Então, fato, terminar às 2 da tarde é muito tempo para alguém que não tem problema nenhum. Né? A gente colocou o carboidrato, o trabalho científico colocou o carboidrato até mais tarde para pacientes que não tinham problema nenhum e continuaram sem ter problema nenhum. Mas os que já tinham alguma alteração de glicemia se beneficiaram por comer menos carboidrato à noite. Esse trabalho que eu mostrei por último, ele é até mais radical. Ele colocou para não comer nada à noite. Então, a gente precisa de uma aplicação da experiência do nutricionista, da vivência dele, para ele entender. Isso é só um trabalho científico dizendo que isso pode ser uma ferramenta terapêutica para alguém que está numa condição muito hostil, com uma saúde muito alterada. Você pode, talvez, tentar. Diabéticos, se estiverem sob uso de medicação, não acho interessante. Se ele estiver fazendo uma medicação hipoglicemiante, você precisa combinar isso com o médico, com o endocrinologista dele, tá? Eu acho sim. O que que nós temos, tá? Isso num ambiente restrito de profissionais. Isso não é para ir para o Instagram falar. Isso aqui, dentro do carro. Senão vai virar outra moda. É, isso aqui entre profissionais, papo adulto. Não é para ganhar like. Isso não é para ganhar like. Carboidrato. O que que nós temos? Clock e bimol são responsáveis por aumentar a liberação e a biossíntese de insulina. Clock e bimol está mais alto durante o dia. Isso é biologia. Isso é natureza. Para mim, eu sou cristão, isso é Deus. Para você que não é, isso é Maomé, é Buda, é quem for. A religião, você é ateu, é o universo, é o Big Bang, foi a explosão do Sol. Isso é fato, é um fato biológico, da mesma forma que a cabeça está em cima do pescoço. Durante o dia, a gente secreta mais insulina. Beleza. Porque somos animais diurnos. Beleza, nosso tempo de digestão vai lá, vai variar de 3 a 6 horas. Gente, por que que a gente não come de dia? Por que que a gente não come no horário que a gente tem que estar acordado? 11 da noite, meia-noite, não é hora para comer. Né? Então, o duro que, assim, hoje em dia você pega a turma de adolescentes que ficam jogando e viram a madrugada, eles trocam totalmente o horário, né? Então, você vê a pessoa comendo pizza meia-noite, uma exceção... Por uma obesidade. Sim, uma exceção, um dia ou outro, você tomar uma cerveja mais tarde, que também é carboidrato, você está numa festa, ok. Mas a pessoa que tem a rotina de virar, eu te perguntei antes, mas eu acho que acabou não aparecendo. Eu sei que, claro, cada organismo é um organismo, cada pessoa é uma pessoa, você deve ter uma variação aí. Como é que eu poderia avaliar? Cada pessoa vai ter um ritmo até. Por exemplo, uma pessoa que trabalha em turno, cada dia um horário, acaba com o relógio biológico, né? Trabalhei com pessoas que eram 2 dias um horário, aí caía para a noite, depois voltava para amanhã, aí 3 horas da manhã a pessoa está jantando, bagunça tudo, né? Efeito cumulativo.
O que, que a gente fala em saúde hoje? Quando a gente olha um trabalho científico desse, a primeira coisa que a gente tem que ter em mente é o seguinte: quando a gente olha um estudo, quando a gente vai para uma abordagem terapêutica, você tem que falar, a gente tem que minimizar dano. Ah, não, você não trabalha mais à noite porque o IARC, né, que é um instituto da OMS, não sei se instituto, uma divisão da OMS que avalia câncer, né? É um braço da OMS que estuda câncer, risco de câncer, enfim, produtos químicos, né? Já categorizou o trabalho noturno com nível 2A de evidência. Trabalhar à noite, daqui a pouco, vai ser a mesma coisa que fumar. Ah, mas aí... é minimizar dano. Você pode parar de trabalhar à noite? Não. Então vai ter que trabalhar à noite. Vamos tentar modular essa tua refeição para ela ter um impacto menor à noite. Tem como não comer uma sobremesa cremosa, cheia de açúcar, 3 horas da manhã? Dá? Tem como a gente fazer uma refeição mais leve, talvez? Tem como a gente... Não, eu sou médico plantonista, eu sou enfermeiro, eu sou policial, vou sair de casa às 7 da noite. Hein? Então, vamos tentar fazer um jantarzão forte às 7 horas, 8 horas, e no meio desse plantão da madrugada a gente traz uma fruta. Talvez. Uma fruta é carboidrato, mas tem fibra. O índice glicêmico, a carga glicêmica é menor, a frutinha tem menos, você vai ter ali um pouquinho só de carbo. Vamos trazer uma gordurinha boa, vamos tentar minimizar dano. Não dá para pegar a cartilha e falar, tem que dormir 11 da noite, 10 horas da noite, não pode comer depois. Não pode, a gente tem que se contextualizar. A ciência serve para você aplicar, não é para você guardar. Ciência não é para ficar no livro, ciência é para ficar na vida real. E não dá para você aplicar tudo. Certo. Você tem que minimizar o dano, é o que é menos pior. Para pacientes diabéticos, assim, Valentim 2021, sob todos os riscos que eu tenho de ser contestado, eu acho que paciente diabético, pâncreas funciona, secreta mais insulina durante o dia, não, paciente diabético, diabético tipo 1, enfim, eu acho que dá a maior quantidade de carboidrato durante o dia, é a hora que eu vou usar, gente. De noite eu vou deitar e dormir, eu não vou me mexer. Se eu quiser ser bem raso na minha argumentação, eu vou ser raso na minha argumentação. Bem raso, bem corredor de faculdade, bem raso. Eu daria maior aporte energético e de carboidrato no período diurno, do almoço para baixo. É isso que eu acredito. Muito bom. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Deixa eu ver aqui o que a Marlene... Se tem mais alguma pergunta. Essa do diabético você já respondeu. Aula maravilhosa, falei que sempre arrasa, aula sensacional. Bem, essa aqui você acabou já respondendo também. Bem, Valentim, eu não vejo mais aqui. Você já respondeu essa também. Uhum. Bem, eu acho que é só isso. Valentim, eu adorei, eu confesso que adorei a sua palestra, a outra que você tinha dado aqui, eu não tinha assistido. Uhum. Eu agradeço muito a sua participação. Estamos muito contentes, muitos elogios aqui no nosso grupo de WhatsApp também. E deixo aqui aberto, claro, sempre para que você tiver alguma novidade, algum outro estudo para participar aqui com a gente. Podemos marcar. Hoje foi um pouco assim, porque eu estou em obra em casa, então tem uma betoneira aqui desse lado, atrás desse vidro aqui. Aqui embaixo tem um muro sendo construído. Assim, eu tô no segundo andar aqui do meu chalezinho, tudo muito pequenininho, então tem uma betoneira rodando aqui do meu lado. Mas é o nosso cenário atual, é o nosso novo normal, tá? Não houve nada. Estou aqui no meio do mato. Ai, que delícia. No meio do mato, e tem uma betoneira ali embaixo. Olha lá. Deixa eu ver se você consegue ver ela rodando ali, ó. Nossa, amarelinha ali, ó. Tô vendo.
Não, mas é o nosso novo normal, é o que a gente está se adaptando. Desculpa. E todo mundo... Eu estou num prédio que eu acabei de mudar também, está cheio de obra, mas é isso aí. Mais uma vez, muito obrigado pela sua colaboração. A gente tem outra palestrante entrando em seguida e a gente agradece mais uma vez esse excelente trabalho, excelente... Obrigado, gente. Desculpa, foi... Não, imagina. Eu não podia cancelar. Tá? Tá, muito obrigada pela sua atenção. Boa tarde. Tchau, tchau. Tudo de bom. Tchau.
Boa tarde. Boa tarde, Larissa, tudo bem? Tudo, e você, Ângela? Tudo bem. Bem, vamos só nos ajustando aqui, enquanto a gente está um pouquinho antecipado, mas você vai apresentar algum material? Você quer testar se consegue compartilhar? Pode ser, que eu tenho que apresentar os slides. Tá. Como que eu... Ah, tá, acho que aqui tem compartilhar Sim. tela. Tá funcionando? Deu certo? Deixa eu ver sua tela. Peraí, não estou vendo sua tela. Ah, sim. Agora sim. Deu? Bem, vamos esperar só uns minutinhos. Tá. E a gente já começa, tá bom? Tá bom. Aí, para eu parar de compartilhar... Ah, tá, aqui, entendi. Beleza. Beleza? Só uns minutinhos a gente já começa. Tá bom, obrigada. Sobre o que é essa agora? Bem, vamos começar. Boa tarde, Larissa. Muito obrigada pela sua participação. Bem-vinda a mais um simpósio da LAN. Eu vou... Boa tarde. Eu vou te apresentar aqui a Larissa. Larissa Ariel Oliveira Carrilho. Vai fazer uma apresentação sobre terapia nutricional em oncologia. Ela é nutricionista graduada pela Universidade Estadual de Campinas, possui especialização em oncologia no AC Camargo, atualmente é mestranda em oncologia pela Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp,
atua como nutricionista clínica no atendimento ambulatorial de pacientes oncológicos no Instituto Radium de Oncologia de Campinas e no cuidado hospitalar com pacientes com COVID e na Casa de Saúde de Campinas. Larissa, antes de tudo, mais uma vez, obrigada pela sua contribuição. Eu deixo aqui o disponível para você começar a sua apresentação. Você fique à vontade. A gente tem uma pessoa que vai ficar aqui olhando as perguntas e se você preferir as perguntas no final, a pessoa vai ler todas as perguntas no final. A gente vai colocando aqui no chat, organizando para você. Tá certo. Eu vou compartilhar a tela. Pode ser no final, durante, não tem problema nenhum. Vou compartilhar aqui e a gente já começa. Bom, pessoal, boa tarde. Primeiro, queria agradecer muito o convite da Liga Acadêmica de Nutrição. É um prazer estar aqui com vocês, falando de um tema que eu gosto bastante. E espero que o conteúdo seja bem proveitoso. Na programação de hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre o risco nutricional no paciente oncológico, a avaliação nutricional no câncer e sintomas do tratamento oncológico, como manejar com a alimentação. Então, no primeiro bloco, falando um pouquinho sobre risco nutricional no câncer, a gente tem aí diversos fatores que estão associados com o aumento ou redução do risco nutricional no paciente oncológico, tá? Nem todo paciente oncológico ele tem um risco de desnutrição, tem vários fatores aí que a gente precisa avaliar. O primeiro deles é em relação ao tumor propriamente dito. Tanto em relação à sua localização, né, dependendo da região onde está esse tumor, se é um tumor mais na região de cabeça e pescoço, se ele pega trato gastrointestinal, dependendo de onde está essa localização, ele pode dificultar tanto a alimentação quanto a digestão e absorção dos nutrientes. E também dependendo aí do estágio que está esse tumor. Se é um tumor mais avançado, se é um tumor que está em fase mais inicial. Então, você tem um paciente que ele está no início, né, do seu diagnóstico ali do câncer, está no câncer no estágio 1 ou 2, o tratamento é mais fácil, ele tem um risco nutricional menor. Agora, um paciente que está com tumor aí, ali numa fase mais avançada, estágio 3, estágio 4, muitas vezes que já está tendo metástase, que é quando o tumor sai do seu órgão de base, ele pode pegar qualquer outra parte do organismo, esse paciente ele pode ter um risco nutricional maior. Além das características do tumor, eu também tenho as características inerentes ao tratamento que podem influenciar aí no meu risco nutricional do paciente. Então, às vezes, um paciente em quimioterapia, dependendo da quimioterapia, o risco nutricional não é tão grande, mas dependendo da quimio, pode ser que seja maior, principalmente em relação aos efeitos colaterais que esse tratamento vai dar. Um paciente em radioterapia, eu também preciso avaliar em qual região é essa radioterapia. É uma radioterapia que influencia ali, região de cabeça e pescoço, que vai pegar numa parte de digestão ou absorção de nutrientes. Isso tudo pode impactar no meu risco nutricional. Em contrapartida, eu tenho pacientes que fazem alguma radioterapia que não envolve nenhuma parte diretamente associada com a alimentação. Então, eu não terei riscos ali durante o seu tratamento que possam impactar na ingestão alimentar. E por último, aí, não menos importante, os fatores psicossociais que o nosso paciente já vem aí de uma consulta no seu ambulatório ou quando ele chega no hospital, esse paciente ele já tem antecedentes prévios, né, e o seu próprio meio aí onde ele está inserido, que podem também impactar no risco nutricional. Então, são três fatores aí bem importantes que a gente precisa considerar quando faço essa estratificação do risco nutricional no paciente oncológico. E aí, a gente já tem, né, a ESPE de 2021 trouxe um guideline para a gente da terapia nutricional na oncologia, trazendo aí um destaque para a nutrição. Então, ela fala que a nutrição, ela precisa fazer parte de toda a etapa, de toda a jornada do paciente oncológico, desde o diagnóstico até o tratamento. Por que que isso é tão importante? Muitas vezes o meu paciente, ele chega ali no meu ambulatório ou no meu hospital, ele já chega com um grau de desnutrição muito grande, porque ele já está fazendo tratamento, às vezes está até numa fase paliativa, onde a gente já não tem perspectivas terapêuticas, e eu não consigo, enquanto nutricionista, recuperar mais o estado nutricional desse paciente. Então, a gente, como parte de uma equipe multiprofissional,
precisa estar envolvida já nessa fase precoce do diagnóstico, para que ali eu já identifique, eu já consigo ter uma noção de como que vai ser essa jornada do meu paciente, tudo que ele vai passar, né? Quando a gente começa a fazer ali o delineamento de como vai ser esse tratamento e o que, que eu posso fazer para auxiliá-lo. E aí, na fase do tratamento, a gente tem aí diversas condutas nutricionais que podem auxiliar esse paciente a prevenir a desnutrição. Desde uma quimioterapia, uma radioterapia, um paciente cirúrgico, um paciente que vai fazer o TCTH, que é o transplante de células tronco-hematopoéticas, ou TMO, né, que também é muito conhecido, e inclusive um paciente que esteja em tratamento paliativo, a nutrição também pode auxiliar. E aí a gente tem aí algumas ferramentas que podem auxiliar a gente a ajudar, né, nessa definição desse risco nutricional desse paciente. É, a Associação Portuguesa de Nutrição lançou um artigo em 2020 mostrando uma das ferramentas que foi desenvolvida, mas que ainda vai ser validada para a língua portuguesa, que é o Nutri-Score. E o Nutri-Score, ele é uma ferramenta de triagem nutricional que pode ser usada principalmente a nível ambulatorial para pacientes oncológicos. E o Nutri-Score, ele mostra para a gente o risco nutricional do meu paciente em relação à localização do tumor. É claro que dependendo aí, às vezes, um tumor em uma localização, na teoria, ele pode ter menos risco nutricional, mas isso vai depender do estágio da doença e de qual tratamento o paciente está passando. Mas de uma forma bem sucinta, o Nutri-Score mostra para a gente, por exemplo, pacientes com alto risco nutricional, a gente pode identificar em relação à anatomia do tumor. Um paciente com tumor em região de cabeça e pescoço, que envolve desde essa parte até aqui, essa parte nasal. Um paciente com tumor em trato gastrointestinal superior, com destaque para esôfago, estômago, pâncreas e alguns linfomas, que podem também envolver alguns órgãos aí do trato gastrointestinal. Pacientes com risco nutricional médio. Destaque para pulmão, fígado, trato biliar, rins e alguns tumores ginecológicos, como ovário e endométrio. E alguns pacientes aí com risco nutricional mais baixo em relação à anatomia do tumor, como pacientes com câncer colorretal, mama, sistema nervoso central, bexiga, próstata e leucemia. Reforçando que não necessariamente um paciente aqui que o Nutri-Score coloca como baixo risco nutricional, por exemplo, a leucemia, não significa que esse paciente ele não possa estar desnutrido ou ter uma desnutrição. Ele pode, mas depende de qual fase do tratamento ele está. Né? Se é uma fase mais tranquila, pode ser que ele esteja melhor, mas se é uma fase de mais agressão, como transplante de medula óssea, esse paciente ele, com certeza vai ter um risco nutricional aumentado. E aí, qual que é a importância da gente fazer isso, né? Essa estratificação do risco nutricional? Por que, que eu tenho que identificar se meu paciente tem risco de desnutrição? Porque a desnutrição, na prática, ela gera aí diversos fatores que podem complicar o prognóstico do meu paciente. Um deles é a dificuldade de cicatrização. Um paciente desnutrido, ele tem redução das reservas orgânicas, ele vai ter uma inflamação aumentada, ele, principalmente um paciente cirúrgico ou um paciente que está na UTI, que tem uma lesão de pressão, ele vai ter mais dificuldade para conseguir cicatrizar essa ferida. A mesma coisa é um aumento de infecção. A imunidade do paciente desnutrido, ela vai estar comprometida. Esse paciente, ele pode ter mais chances de infecção. E aí, precisa ter mais antibiótico, aumenta o tempo de tratamento. E, consequentemente, aumentando o tempo de permanência hospitalar. Então, é um paciente que ele vai ficar mais tempo internado. Ele vai gerar mais custo para o hospital. Vai gerar custo para o sistema privado, para o sistema público, para a família. E além disso tudo, o pior de todos é a mortalidade, né? Um paciente desnutrido, ele tem altos riscos de mortalidade. Pensando nisso, a gente tem um dado aí muito importante de alguns estudos que apontam já que a desnutrição grave, ela ocorre em 50% a 80% dos pacientes oncológicos. Se a gente for pensar bem aí, é mais da metade desses pacientes. Então, é um dado muito importante. Sendo que outra coisa também bastante importante aqui para a gente destacar, é que de 10% a 20% dos pacientes oncológicos que morrem, eles têm falecido devido a consequências da desnutrição do que pelo próprio tumor em si. E isso é um dado muito grave, porque se a gente for pensar, a desnutrição, se esse paciente ele chega para mim precocemente, eu consigo prevenir essa desnutrição, né, ou até tratá-la no momento que ela realmente é tratável. Depois de um certo tempo, eu já não consigo mais. Se esse paciente está morrendo, ele está morrendo por vários fatores. Um dele é a desnutrição e o outro porque o próprio câncer em si já não está conseguindo mais
ser combatido. Esse paciente está tão desnutrido que o câncer está vencendo ele. Então, olha que triste isso, né? A gente precisa diagnosticar a desnutrição e tratá-la para prevenir o óbito nesses pacientes. Inclusive, o Inquérito Brasileiro de Nutrição Oncológica, ele também encontrou que 45% dos pacientes com câncer, eles são internados desnutridos, sendo que desses 45%, 12% com desnutrição grave. Mais um dado aí alarmante para a gente. O que, que tudo isso mostra? Que a desnutrição no paciente oncológico, ela tem sido subdiagnosticada. Muitas vezes, esse paciente ele já chega, né, com desnutrição para o médico, ali no início do seu tratamento, e o médico ele não identifica, ele não faz uma anamnese com aquele paciente, ou ele passa pela mão de outros profissionais que também não identificam essa desnutrição, não identificam um fator de risco nutricional, não fazem um encaminhamento para o nutricionista. A desnutrição ela também é subestimada. Muitas vezes, principalmente com os pacientes obesos, a gente olha para esse paciente, principalmente pensar só no exame físico e no IMC, eu não classificaria aquele indivíduo como obeso. Aliás, como desnutrido. Mas será que ele realmente não está em desnutrição? Quando eu começo a fazer um inquérito ali com ele, uma anamnese nutricional, eu identifico, por exemplo, que ele já perdeu mais de 10% do peso corporal. Ele tinha um IMC, vamos supor, de 45 e está no IMC de 35. E aí, se um médico ou outro profissional olha só para aquele número, ou até a gente, nós mesmos, e a gente pensa, não, ele ainda está em obesidade. Não, ele não ainda está em obesidade, ele já perdeu muito peso. Eu preciso tratar esse paciente. Então, ele não é só um obeso, ele é um obeso desnutrido. E eu preciso olhar para esse indivíduo. E eu acho que um dos piores também problemas aí é esse não tratamento, né? Como eu falei para vocês, se esse paciente não chega até mim, se eu não consigo tratar essa desnutrição a tempo, a gente realmente acaba perdendo ali o fio da meada. Por isso que é muito importante que nós, enquanto nutricionistas, né, enquanto profissional do paciente oncológico, a gente esteja envolvido aí em toda a jornada desse paciente, desde o seu diagnóstico até o seu tratamento. E aí, quando a gente pensa no meu paciente oncológico como um todo, além da desnutrição, ele vai ter outros fatores aí que podem piorar essa desnutrição e outros aspectos. Um deles é a anorexia. Só quando eu falo de anorexia aqui no câncer, eu não falo da anorexia nervosa, né? Não daquele transtorno alimentar. Eu falo da anorexia a nível de fisiopatologia, aquele paciente que ele está com uma redução da ingestão alimentar, que ele está com uma inapetência por fatores fisiopatológicos. Então, aquele paciente que está tendo ali uma alteração do eixo hipotálamo-hipófise, que está associado com esse câncer, com a inflamação, é um indivíduo que está se alimentando menos, e não é porque ele quer, é justamente por conta da base da doença. Além disso, o paciente oncológico, ele é aquele paciente que tem um processo inflamatório exacerbado, ele está com seu estado nutricional comprometido, o tumor está aumentando a inflamação por conta aí de várias citocinas do câncer, e isso tudo pode comprometer, inclusive, a ingestão alimentar do meu paciente. Muitas vezes é o indivíduo também que está com peso mascarado pelo edema, dependendo do tratamento, o paciente oncológico, ele retém muito líquido, se ele está desnutrido, a redução da reserva de proteínas no organismo, de albumina, vai comprometer o balanço hidrogenado, o balanço hídrico desse paciente, esse paciente ele vai ficar mais edemaciado, e muitas vezes no exame físico, só de olhar de longe, eu acho que ele está nutrido, mas ele não está. Se eu aperto meu paciente, eu começo a identificar sinais de edema ali, muitas vezes não há nas arcas. Então, a gente tem que fazer um exame físico, eu tenho que tocar no meu paciente oncológico. É um paciente, como a gente já falou, ele tem maior tendência de ter redução das reservas orgânicas, né? É aquele indivíduo que, por conta do próprio tumor em si, do tratamento, ele pode ter não só redução de musculatura, mas também de tecido adiposo, que é importante também durante o tratamento oncológico. E, inclusive, um ponto que muitas pessoas não se atentam, meu paciente com câncer, ele pode ter dislipidemia e hiperglicemia, por conta da própria fisiopatologia do tumor, por conta de medicamentos, né, que esse paciente utiliza, acaba alterando os níveis de triglicérides e colesterol, e também os níveis de glicose no sangue. Então, quando eu olhar para o paciente oncológico, eu preciso aí pensar em vários fatores que podem desde estratificar o risco nutricional dele, até quem esse paciente pode estar quando ele chega para mim, né, pensando aí em toda essa composição nutricional que eu apresentei para vocês. E agora que a gente falou sobre o risco nutricional, a gente vai falar um pouquinho sobre a avaliação nutricional no câncer. Por que que é importante eu fazer essas etapas? Por que que eu tenho que fazer uma triagem, uma avaliação, calcular necessidade?
Porque tudo isso, né, esses três fatores aí, eles vão me ajudar a definir qual que é a melhor terapia nutricional para o meu paciente, qual terapia pode ser mais afetiva para ele. Então, eu começo com a triagem, identifico o risco de desnutrição desse paciente, eu faço uma avaliação nutricional para classificar, diagnosticar o estado nutricional. A partir disso, eu consigo pensar qual o cálculo das necessidades, quanto que esse paciente precisa de proteína, caloria, vitamina, nutriente, para daí eu pensar qual vai ser a terapia nutricional que eu vou aí aplicar para esse indivíduo. E o primeiro ponto, a triagem, que a gente falou bastante sobre risco nutricional, né? E esse é o objetivo de uma triagem, identificar então esse risco. E eu posso fazer essa triagem tanto no ambulatório quanto na internação, a nível hospitalar. Então, quando o paciente chega, né, no meu consultório, no meu ambulatório, ali durante o meu atendimento eu já posso fazer essa triagem, né? Eu devo fazer essa triagem. Então, eu consigo fazer uma anamnese, fazer algumas perguntas que já me ajudem aí no direcionamento da identificação desse risco nutricional. E eu também tenho ferramentas que podem me ajudar com isso, que é o Nutri-Score, que eu comentei com vocês, que é uma ferramenta que ainda vai ser validada para a língua portuguesa, mas que você pode usar aí de uma forma adaptada no seu ambulatório ou no seu consultório. Quando eu penso no paciente a nível hospitalar, na internação, os guidelines, as diretrizes, elas já dizem para a gente que a gente precisa fazer essa triagem, essa identificação do risco nutricional em até 24 a 48 horas quando esse indivíduo interna para mim no hospital. E aí eu tenho várias ferramentas que eu posso aplicar para uma triagem de um paciente. O Nutritional Risk Screening, que é o NRS de 2002. Eu tenho outras ferramentas que são utilizadas para avaliação nutricional, mas que eu também posso utilizar para triagem nutricional, como a SGPPP, que a gente vai falar já já, e a avaliação subjetiva global, a MNA e a MAN, que é a mini avaliação nutricional. Agora, saindo da triagem, depois que eu faço a identificação desse risco nutricional, eu vou fazer uma avaliação do meu paciente, né? Vou identificar aí qual que é o diagnóstico nutricional do meu indivíduo. Eu posso fazer isso por duas vias. Um método objetivo, né? Então, antropometria e outros métodos aí que a gente vai falar já já. E por métodos subjetivos, quando eu uso ferramentas mais teóricas e que eu consigo ali conversar, identificar questões com o meu paciente e eu também consigo classificar o estado nutricional dele. Então, pensando em métodos objetivos na antropometria, o que é interessante utilizar para o paciente oncológico? Peso, o peso é muito importante de eu monitorar, tanto, inclusive, para aquele paciente que está demasiado, mas principalmente focando aí em identificar as variações do peso. É um paciente que está perdendo peso, quantos por cento desse peso ele está perdendo? Porque eu preciso ficar em alerta com isso. Em quanto tempo? Ele perdeu 10% do peso em 6 meses, em 3 meses, em uma semana? A gente nunca sabe. Então, tenho que monitorar isso. Paciente que está edemaciado, eu também tenho que monitorar esse peso desse paciente, inclusive para saber se esse edema está piorando, se ele está melhorando, né? A altura, a gente tem que pegar a altura muitas vezes para calcular o IMC e até para outros avaliações nutricionais. E também pensando em outros públicos, por exemplo, criança e adolescente, a gente tem que monitorar eles pela curva de crescimento. Então, preciso também ter a altura do meu paciente. O IMC, ele é um dado legal, mas ele não deve ser o único que a gente tem que olhar. Eu não posso só olhar para o IMC, igual o exemplo do paciente obeso, né? Se eu só for pegar o IMC para classificar o estado nutricional do meu paciente oncológico, eu posso subestimar a desnutrição. Então, eu até posso utilizá-lo, mas eu tenho que complementar com outras ferramentas, tá? Circunferências, se você não tem um adipômetro, mas você consegue uma fita métrica, avalia esse paciente, faz circunferência do braço, faz circunferência da panturrilha, até em pacientes não idosos, se você quiser fazer para monitorar ali massa muscular, se o paciente faça, se for a única ferramenta que você tiver, faça então essa avaliação das circunferências para você monitorar se está aumentando, reduzindo, como que está sendo. Dobras cutâneas, se você tiver um adipômetro, utilize também, que vai ser útil para você. Quanto mais ferramentas você utilizar, melhor vai ser aí o diagnóstico do seu paciente. E outros métodos objetivos que a gente tem, tomografia computadorizada, que é o padrão ouro hoje na pesquisa para paciente oncológico, o DEXA também, ressonância magnética, mas esses três métodos, eles são mais utilizados para pesquisa, tá, pessoal? Eles são métodos mais aplicados a nível de estudos mesmo, porque a gente não consegue ter isso aqui no consultório, né? É muito difícil e nem é interessante ficar submetendo o paciente a esses métodos aí por conta de radiação, ionização, então não é legal a gente ficar utilizando. A bioimpedância é uma coisa interessante, se você tiver aí
disponível no seu consultório, você conseguir ter esse equipamento, é legal, porque pode complementar sua avaliação nutricional, mas tem que estar muito atenta com variação de peso em relação a peso hídrico, tá? Então, se meu paciente está mais edemaciado, se ele não fez um preparo legal para bioimpedância, eu não posso utilizar aquele dia, ele tem que estar bem preparado, ele não pode estar aí edemaciado. Quando eu penso em métodos subjetivos, eu tenho algumas ferramentas que podem ser utilizadas para a população geral, como o MUST, o MAN, mas para a oncologia a gente tem principalmente hoje a SGPPP, que é a avaliação subjetiva global produzida pelo próprio paciente, que a gente vai falar já já, e ela é um método bem legal de vocês utilizarem, porque ela é específica para o paciente oncológico. E aí, vou falar um pouquinho da SG para vocês, tá? Ela é uma ferramenta muito interessante, porque na SG a gente consegue pegar questões de antropometria, questões de exame físico e fatores que possam estar influenciando na ingestão alimentar do meu paciente e até outros fatores aí, como tratamento, medicações ou febre que esse paciente esteja tendo, que podem fazer esse paciente ter um hipermetabolismo ou um hipometabolismo. Então, a SG é dividida em duas partes. A primeira parte, ela é respondida pelo próprio paciente, por isso que esse nome é justamente a avaliação subjetiva global produzida pelo próprio paciente. É ele que vai responder as perguntas, tá? Então, aqui a gente vai questionar variação do peso, se o paciente perdeu peso, ou se ganhou peso, ou se manteve, se teve alguma mudança na ingestão alimentar, ele está comendo mais, está com inapetência, ou não teve mudança, quais fatores podem estar associados com essa redução da ingestão alimentar, ele está tendo ali algum sintoma gastrointestinal, ele está tendo fatores psicossociais, como depressão, por exemplo, algum problema familiar. E também vai questionar esse paciente em relação à sua atividade e função. É um paciente que tem uma limitação, ele consegue andar sozinho, fazer suas atividades básicas sozinho, ele precisa de ajuda. É um paciente que fica mais tempo sentado ou mais tempo acamado. Como que é o meu paciente a nível de funcionalidade? E a segunda parte, a parte respondida pelo profissional. Então, nesse momento, é a gente que vai terminar, né, de preencher esses dados da SG. Então, a gente vai investigar em relação a doenças associadas e se essas doenças estão influenciando na necessidade nutricional do meu paciente. Por exemplo, é um paciente que tem caquexia, é um paciente que tem câncer, é um paciente com AIDS, é um idoso, ele tem mais de 65 anos, ele tem uma úlcera de decúbito. Também vou questionar em relação à demanda metabólica, é um paciente que tem febre, ele está com hipermetabolismo, né, por conta dessa febre, ele está com uso de corticosteroides. E um ponto super importante que a SG, ela considera o exame físico. Então, se eu olho para o meu paciente, como que eu identifico ele? É o indivíduo que eu vejo que ele tem uma depressão da musculatura? Quando eu olho ali da cabeça aos pés, eu identifico que essa musculatura, ela está comprometida, ela foi, né, acabou sendo diminuída de certa forma. Quando eu vejo também uma avaliação de gordura, é um paciente que parece que tem ali alguns sinais de desnutrição em relação à massa gorda, isso tudo eu consigo ver, né, pelo olho. Claro que não é tão preciso quanto uma tomografia computadorizada, mas quando o meu paciente já apresenta uma desnutrição visível, eu consigo avaliar isso e classificar pela SG. Qual que é o problema disso? Um paciente que, para mim, pode ser gravemente desnutrido, que eu olho e eu falo, com certeza, esse paciente tem uma desnutrição grave, para o meu colega de profissão, pode ser um paciente moderadamente desnutrido. Então, esse aqui é um viés, né? Porque, infelizmente, vai depender do olho de cada examinador. Por isso que é importante, sempre a pessoa que for aplicar SG, ela ser muito bem treinada para evitar aí, para minimizar esses viés, tá? E aí, quando eu aplico o SG, qual que é essa classificação do estado nutricional que ela vai dar para mim? Pode ser três. A SGA, que é um paciente bem nutrido, aquele paciente bem nutrido é aquele paciente que ele não está tendo problema nenhum com a alimentação. Ele não teve perda de peso, ele não teve alteração do paladar, não tem sintoma gastrointestinal, não é dependente para atividade, não tem depressão física, né, quando eu olho para ele no exame físico. Já o meu paciente B é um paciente com desnutrição moderada. É aquele indivíduo que ele já tem aí um percentual de perda ponderal em um determinado tempo, ele já tem uma redução da ingestão alimentar, apresenta sintomas gastrointestinais, tem um déficit funcional ou motor também. E o meu paciente C é um meu paciente com desnutrição grave, é aquele que de todas as condições ele está o mais debilitado, teve a maior perda de peso,
ou teve uma ingestão alimentar muito severa, ou está com muito sintoma gastrointestinal, tem um déficit funcional e físico bem grave, uma desnutrição grave, quando eu olho, né, a nível visual. E qualquer uma dessas condições, meu paciente, ele está comendo bem, mas ele apresentou uma perda ponderal maior que 10% em 6 meses, ele vai virar um paciente com desnutrição grave. Então, ele é uma SGC, tá? Então, esses são fatores aí importantes de vocês terem em mente. É uma ferramenta bem legal de utilizar, mas tem que ser muito bem treinada para vocês conseguirem aplicar. E aí, depois que eu faço a avaliação nutricional, eu vou começar a pensar, então, no cálculo das necessidades nutricionais do meu paciente. Primeiro ponto que eu vou considerar é o meu próprio paciente em si, né? Quem que é aquele indivíduo, como que ele tá, o que que ele traz para mim, qual que é o objetivo do tratamento dele. Eu nunca posso esquecer que por trás de tudo isso, do câncer, eu tenho uma pessoa, eu tenho que cuidar dela. Então, eu vou considerar a avaliação nutricional, qual foi o diagnóstico que eu tive, é um paciente bem nutrido, desnutrido, tá? Com risco nutricional. O tipo e o estágio do tumor, igual a gente comentou, né? É um tumor que pode aí demandar uma redução da ingestão alimentar dele, o tratamento dele vai dar mais sintoma gastrointestinal, ele pode vir a reduzir a ingestão alimentar. Então, tudo isso eu tenho que pensar, montar um quebra-cabeça e aí fazer o cálculo das necessidades, tá? O que eu tenho hoje de guia para me ajudar? A gente tem muitas diretrizes. Quando a gente pensa em oncologia, a gente tem ESPEN, tem BRASPEN, tem INCA. E agora, esse ano, eu trouxe uma para vocês bem atualizada, que é o Consenso de Nutrição Oncológica aqui do Brasil, pela SBNO, da Sociedade Brasileira de Nutrição Oncológica. Saiu agora no meio do ano. E o consenso da SBNO, ele traz para a gente aí um direcionamento do cálculo de calorias e proteínas do meu paciente oncológico. Então, se eu pensar num paciente com tratamento clínico e cirúrgico ou em transplante de medula óssea, eu posso estratificar ele aí em diversos pontos. Em relação ao cálculo de calorias, se é um paciente que ele é normo metabólico, que ele está passando por uma quimioterapia, mas não está perdendo peso, ele não está desnutrido, não é um paciente obeso, eu posso calcular médias estimadas de 25 até 30 calorias por quilograma de peso. Se é um paciente desnutrido, a quantidade de caloria vai aumentar, então vai de 30 a 35. Se é um paciente em estado crítico, aí a gente já pensa nas diretrizes, né, para paciente crítico, então que podem variar aí de 15 a 25 quilocalorias por quilograma de peso, dependendo da fase crítica que esse paciente está, né, se é uma fase mais inicial, se é uma fase mais tardia, e aí eu consigo monitorar isso. Se é um paciente obeso, a quantidade de caloria vai reduzir, pode ser de 20 a 25 quilocal do peso ideal, ou de 11 a 14 do peso atual. Quando eu penso em paciente com tratamento paliativo, a quantidade de calorias pode variar de 25 a 35 quilocalorias, dependendo da expectativa de vida do meu paciente. É um paciente paliativo, mas que tem até 3 meses de vida, tem mais que 3 meses de vida, né? Mais que 90 dias, então eu posso pensar nessa faixa etária. Se é um paciente paliativo que realmente está em fase final de vida, aquele indivíduo que internou, que está bem prostrado, que já não tem mais nenhuma medida que a gente pode fazer, que ele está caminhando para o final de vida, esse paciente, se ele conseguir comer, é de acordo com a tolerância dele. A gente não vai forçar, a gente não vai fazer meta calórica e proteica aqui, porque nesse momento ele não vai se beneficiar mais disso. Quando eu penso em proteína, para minha população em tratamento clínico, cirúrgico e transplante, pacientes com estresse moderado ou desnutrido, penso aí em 1,2 a 1,5 gramas de proteína por quilograma de peso. Se é um paciente em estresse elevado, um paciente hipermetabólico, principalmente no transplante de medula óssea, posso calcular aí até de 1,5 a 2 gramas de quilograma por peso aí por dia para esse paciente em relação à proteína. Se ele está numa fase crítica da doença, um paciente que está em estado grave, na UTI, aí a gente pode prescrever aí até 2,5 gramas de proteína para esse paciente, mas levando em consideração aí todo o estado dele e as diretrizes também para paciente em estado grave. Quando eu penso no paciente de cuidados paliativos, aquele que eu ainda consigo fazer alguma coisa por ele, que eu ainda posso pensar no cálculo de nutrição aí, eu posso pensar, então, acima de 1 grama de proteína até 1,5, mais ou menos. Muito mais que isso, talvez ele não se beneficie mais. Mas se é um paciente em cuidados de fim de vida, mais uma vez, a gente não vai calcular a meta, porque ele vai comer de acordo com a tolerância, se ele conseguir, tá? Então, eu vou deixar esse quadro aqui de referência para vocês, é bem interessante, a SBNO está super atualizada, então, se vocês quiserem dar uma olhadinha depois, vai ficar de referência.
Depois que eu calculo as necessidades nutricionais, agora o que, que eu preciso definir? Vias de alimentação do meu paciente oncológico. É um paciente que consegue comer pela boca, vai precisar de sonda, vai precisar de uma nutrição parenteral. Então, quando que eu entro com uma terapia nutricional com esse paciente? Nem todo paciente oncológico é desnutrido ou está em risco nutricional, nem todo mundo precisa de suplementação, tá? A gente tem que ir com calma. Se é um paciente que eu identifiquei que ele está com uma ingestão oral reduzida em menos que 70% das necessidades nos últimos 3 dias, eu já posso pensar aí, se ele consegue comer por boca, eu posso pensar em dar um suplemento nutricional via oral para ele. A recomendação é que esse suplemento ele seja hipercalórico e hiperproteico, se meu paciente tolerar, e está indicado o consumo aí de 2 a 3 vezes ao dia, ou de um suplemento líquido ou em pó, né? Vai depender da quantidade que eu vou calcular para ele. Claro que essa recomendação a gente tem que tomar cuidado. Nem todo paciente, por mais desnutrido que ele seja, por mais que ele esteja precisando, tem paciente que ele não vai conseguir tomar 3 vezes ao dia um suplemento. Então, tenho que pensar. É uma garrafa toda, eu vou fracionar 3 vezes ao dia, né? 200 ml 3 vezes ao dia, ou é 200 ml fracionados, quebradinho aí, cada né, uma quantidade pequena em cada horário. Por quê? Às vezes o paciente não tolera. Então, não adianta eu calcular a melhor terapia nutricional e ele não conseguir fazer aquilo. Ele pode até ficar frustrado, porque eu propus uma meta que ele não está conseguindo alcançar, tá? Então, isso aqui tem que ser avaliado. Eu sempre sugiro vocês iniciarem com uma quantidade baixa de suplemento, uma vez ao dia, uma porção, e aumentando gradualmente conforme a tolerância do paciente. Se é um indivíduo que ele não consegue comer por via oral, ele fez uma cirurgia, né, em região de cabeça e pescoço, em esôfago, ou ele está fazendo um tratamento, está tendo muita mucosite, não consegue comer pela boca, ou ele até consegue comer por via oral, mas essa capacidade está reduzida, 60% menos, né, abaixo de 60% das necessidades dele, aí eu tenho que pensar em discutir com a equipe, né, para pensar numa sonda para esse paciente iniciar uma terapia nutricional enteral. Essa terapia eu posso pensar numa fórmula hipercalórica e hiperproteica de preferência, se ele tolerar, mas se é um paciente que está muito desnutrido, eu tenho que ir com calma. Às vezes é melhor uma dieta enteral normocalórica, normoproteica, com baixa vazão, para que eu não comprometa muito e não cause aí uma síndrome de realimentação nesse paciente, tá? Em última instância, se esse paciente ele não consegue comer via oral, eu não consigo passar uma sonda, porque às vezes ele está com uma mucosite comprometendo todo o trato gastrointestinal, ou ele está com uma suboclusão, ele não consegue, por hipótese alguma, ter uma dieta enteral, aí eu penso uma nutrição parenteral, ou quando a minha nutrição enteral, a alimentação por sonda, não está sendo suficiente para suprir as necessidades desse paciente, eu posso pensar em uma via mista, com terapia nutricional parenteral, ou né, e a terapia nutricional enteral, tá? Então, essas 3 vias de alimentação, a gente tem que pensar aí no meu indivíduo como um todo, discutir na prática clínica, para ver o que aquele paciente aceita, o que é menos invasivo para ele, né? Em qual ponto do tratamento ele tá, para eu propor aqui alguma terapia para esse indivíduo. E aí, quando eu penso ainda em necessidade nutricional e em fórmula propriamente dito, tanto de suplemento quanto em outras formas. O que eu tenho de diferente para esses pacientes? Né? Um suplemento que é muito falado aí, um nutriente que é bem destacado na oncologia, é o ômega 3, tá? Então, muitos, quando vocês forem pesquisar, muitos suplementos nutricionais para paciente oncológico, eles têm adição de ômega 3. Por quê? Alguns estudos já mostraram que o ômega 3 ele tem uma melhora da resposta imunológica no meu paciente. Então, pensando naquele paciente que está com uma inflamação muito exacerbada, está com o sistema imune comprometido, ele pode auxiliar nisso, melhorar essa resposta imunológica. Ele diminui o estresse oxidativo, que é muito agravado pelo próprio tumor em si, quanto pelo tratamento. E mostrou em alguns estudos que alguns pacientes com câncer tiveram manutenção do peso ou ganho de peso. Se ele não ganhou, ele pelo menos manteve, o que para mim é muito bom, né? Pensando que eu quero prevenir desnutrição. Então, o ômega 3 é um nutriente de destaque na oncologia. E quando eu penso em preparo cirúrgico, a gente já tem algumas diretrizes que mostram pra gente que o paciente que vai fazer cirurgias de grande porte, como, por exemplo, uma cirurgia do trato digestivo, ou uma cirurgia em pelve, ou em cabeça e pescoço, sendo ele oncológico ou não, ele pode se beneficiar da imunonutrição. E o que é imunonutrição? Pode ser um suplemento via oral ou uma dieta enteral, que eu tenho a adição de 3 nutrientes imunomoduladores. A arginina, que ajuda na cicatrização, os nucleotídeos, que são percursores de DNA e RNA,
E o ômega 3, que, como a gente já falou, auxilia aí no controle dessa resposta imunológica. E aí a indicação vai variar. Se meu paciente é bem nutrido, eu posso indicar de 5 a 7 dias antes da cirurgia. Se ele é desnutrido, de 7 a 10 dias. E esse suplemento, né, ou no caso de uma nutrição enteral, ele deve ser utilizado no pré e no pós-operatório para otimizar a recuperação do meu paciente. Então, em conjunto, eles vão auxiliar tanto na cicatrização, quanto na resposta na melhora da resposta imunológica e inflamatória, e auxiliar numa recuperação precoce, mais rápida. Agora, para finalizar o último bloco, quando eu penso em sintomas, né, o que eu posso fazer com a alimentação para o meu paciente oncológico? Como que eu consigo manejar esses sintomas? Porque, né, eles trazem muitas dificuldades para a gente, que é justamente esse auxílio aí na alimentação, né? Como que ele se alimenta se ele está super sintomático? Então, a gente vai ver como auxiliar esse paciente. Quais são os principais sintomas do tratamento oncológico? Por que o paciente oncológico ele pode ter muito sintoma gastrointestinal? Isso depende aí da terapia que ele está fazendo. Se ele está fazendo uma quimioterapia, alguns quimioterápicos podem causar inapetência, náusea, vômito, diarreia, constipação, que é o intestino preso, mucosite, imunossupressão, que é a queda da imunidade, né? Algumas cirurgias. Se é uma cirurgia aqui em região de cabeça e pescoço, meu paciente pode ter odinofagia, que é a dificuldade, ele tem dor para se alimentar, ele pode ter xerostomia, que é a boca seca, né? Ele fica com aquela salivação comprometida, ele pode ter disfagia, que é a dificuldade para deglutir o alimento, isso aqui pode causar broncoaspiração, uma pneumonia. Ele pode ter inapetência, por conta da própria inflamação causada aí no estresse pós-cirúrgico. Diarreia, dependendo de onde é essa cirurgia, e má absorção de nutrientes, principalmente pensando numa cirurgia a nível intestinal ou gastrointestinal. Se é um paciente em radioterapia, esse efeito colateral, como eu falei com vocês lá no começo da aula, vai depender da localização do tumor, do local que está sendo irradiado. Se é um paciente que está irradiando, por exemplo, dedão do pé, ele não vai ter sintoma gastrointestinal, tá, gente? Agora, se ele está irradiando aqui região de cabeça e pescoço, é um paciente que vai ter mucosite, provavelmente, vai ter náusea, vômito, ele vai ter odinofagia, aquela dor para mastigar os alimentos, ele pode ter disfagia. Se ele está irradiando a região pélvica, ele pode ter diarreia ou uma constipação. Se ele está irradiando o sistema nervoso central, ele pode ter inapetência, tá? Então, os sintomas do tratamento oncológico vai depender qual tratamento o meu paciente está fazendo. E pensando que dentro da modalidade de tratamento, nem todo tratamento vai gerar os mesmos sintomas em pacientes diferentes. Vai depender de vários fatores, tá? Então, um desses sintomas, xerostomia. O que é a xerostomia? Como eu já falei, diminuição da salivação. Ela pode ser provocada tanto pela radioterapia, quanto pela quimioterapia e até por algumas cirurgias aqui em região de cabeça e pescoço. O que eu oriento para o meu paciente? Se ele conseguir aumentar a ingestão de líquidos, é o principal. Ele tem que estar bem hidratado, porque essa boca ela vai ficar mais seca mesmo. Aumentar o consumo de caldo, sopa, molho, pode auxiliar, né? Melhor do que alimento seco, porque alimento seco vai piorar essa sensação de boca seca. Estimular o consumo de frutas cítricas. Se for um paciente que não está com mucosite, que ele não tem feridinha na boca, eu consigo estimular fruta cítrica, que vai auxiliar aí no estímulo à salivação. Se é um paciente que não é diabético, posso estimular o consumo de bala mentolada algumas vezes ao dia, ou até uma goma de mascar, para auxiliar ele nesse processo de aumentar a salivação. E, em alguns casos, quando é muito grave essa questão, o paciente se queixa muito, a gente pode indicar a salivação artificial, que é um medicamento que o médico, até o pessoal do odonto pode indicar para o paciente. Ele vai comprar e aplicar como se fosse um spray, e aí ele vai melhorar a salivação. Paciente com odinofagia, né, que é essa dor aqui para deglutir os alimentos, para passagem dos alimentos. Por que ela pode ocorrer? Igual a gente comentou, principalmente por conta de radioterapia, dependendo aqui se a radio nessa região de cabeça e pescoço, pode piorar essa odinofagia, e em cirurgias também. O que eu tenho que fazer com a alimentação? Primeiro ponto, avaliar a tolerância do meu paciente. Ele consegue comer até qual consistência? Ele consegue comer um sólido mais macio, mais leve, ou tem que ser uma alimentação totalmente pastosa, líquida, tá? Isso aqui eu tenho que avaliar com o meu paciente.
até que ponto ele consegue chegar. Então, sempre preferir o alimento mais macio, evitar alimento seco, porque pode piorar, aquele alimento seco ele pode enganchar na garganta, pode piorar esse sintoma, pode até causar aí uma disfagia, tá? Preciso pedir uma avaliação da equipe de fonoaudiologia. O paciente está tendo otinofagia, eu preciso conversar com a fono. Muitas vezes ele não está tendo disfagia, mas justamente por ter essa dor, ele demora tanto com o alimento ali na cavidade oral que a fono é super necessária para auxiliar ele com algumas manobras ali que ele pode fazer em região de cavidade oral para melhorar essa deglutição. E é o momento de eu pensar, será que aqui eu não devo iniciar um suplemento nutricional no meu paciente, já que ele está tendo essa dor para se alimentar? Ele vai reduzir a ingestão de alimentos, de calorias, tá? Então eu tenho que pensar, preciso entrar com um suplemento antes que ele desnutra. Disfagia, que é um dos pontos muito importantes para paciente oncológico, principalmente paciente em radioterapia e em cirurgia, principalmente rádio em cabeça e pescoço, e algumas rádios em tórax também, dependendo aí de onde estiver atingindo. O paciente ele vai ter alguns sinais visíveis para a gente. Engasgo, por exemplo, aquele paciente que fica com aquele pigarro, né? Ou paciente que você está conversando e você percebe que ainda tem alimento na cavidade oral. Isso pode ser um sinal de disfagia para mim. É um paciente que não está deglutindo muito bem. E esse paciente ele vai ter um risco aumentado de broncoaspiração. Então, é aquele indivíduo que, se ele está ficando com aquele alimento em êxtase aqui, em cavidade oral ou em região esofágica, o risco de broncoaspiração é muito grande. Tipo assim, o alimento pode ir para o lugar errado, acabar parando no pulmão. O que, que eu tenho que avaliar? A tolerância do paciente e o grau de disfagia. Não é o nutricionista que avalia o grau de disfagia. Primeiro ponto aqui é acionar o fono. Percebi que o paciente está apresentando sinais de disfagia, vou acionar a equipe de fonoaudiologia para ela avaliar o grau dessa disfagia desse paciente, e daí ela vai me dizer qual que é a melhor consistência da alimentação. Esse paciente, ele precisa de uma alimentação pastosa, um sólido macio, o líquido desse paciente, quando eu penso em água, chá, suco, ele consegue tomar o líquido normal ou eu preciso espessar, deixar esse líquido mais engrossado? Em alguns casos é indicado, tá? E aqui não posso esquecer nunca de iniciar a terapia nutricional. Ou por pó, né, um suplemento em pó, ou um suplemento líquido, se for espessado, no caso que o meu paciente tolerar, eu preciso de uma suplementação, tá? E até de dar algumas dicas aí para aumentar a densidade calórica da alimentação dele. Paciente com mucosite, que a gente comentou, principalmente radioterapia em região de cabeça e pescoço, e alguns quimioterápicos. Isso aqui pode causar uma mucosite, principalmente se o meu paciente está com imunossupressão, com uma queda da imunidade, que é muito comum na quimioterapia, por exemplo. O que, que eu vou orientar? Sempre preferir alimento mais macio, evitar alimento seco novamente para não machucar essas feridas que ficam aí na mucosa. Evitar consumo de alimento ácido. Quanto mais ácido esse alimento, pior vai ser esse desconforto, né? Alimento muito temperado, com muito sal, muito tempero picante, vai piorar esse desconforto, essa mucosite. E temperatura muito extrema, tanto uma temperatura muito gelada, às vezes o paciente quer chupar um picolé, aquele picolé ele vai grudar, principalmente se essa boca estiver seca, tá? E até uma temperatura muito quente, porque vai machucar ali também a mucosa e vai piorar essa feridinha. E aqui também eu preciso, normalmente, de uma suplementação. Esse paciente ele vai estar se alimentando menos, ou ele vai estar consumindo alimentos com menor densidade energética, como, por exemplo, um alimento mais líquido ou mais pastoso. Esofagite pode também estar presente no tratamento do meu paciente oncológico, principalmente em radioterapia em tórax, mama, pacientes que passaram por cirurgias, dependendo da localização e do estágio desse tumor, esse paciente ele pode ter uma esofagite. E aí, nesse caso, a gente vai dar algumas orientações para evitar o consumo de alimentos que reduzem a pressão do músculo esfíncter esofágico inferior, que com essa pressão reduzida, esse músculo ele pode abrir e voltar o conteúdo, né, do estômago para o esôfago e piorar esse sintoma de inflamação aqui no esôfago. Então, evitar alimento ácido, temperatura extrema, excesso de sal e alimentos muito picantes, muito condimentados, preparação gordurosa, né, incluindo aqui chocolate também, principalmente chocolate ao leite, consumo excessivo de alimentos com cafeína, chá preto e chocolate, que piora esse sintoma. Hortelã também tem que tomar muito cuidado e doce muito concentrado, aquele doce que realmente tem uma osmolaridade alta, pode ser que piore esse desconforto aqui.
náusea e vômito. Isso aqui é um grande mito, porque todo mundo acha que o paciente oncológico ele tem náusea e vômito, e não necessariamente. E às vezes o paciente coloca isso na cabeça, ele apresenta náusea e vômito só de pensar que alguém que fez quimioterapia teve também, tá? Então tem que tomar cuidado para a gente não acabar influenciando esse paciente ter náusea e vômito. Nem todo paciente vai ter. Em alguns quimioterápicos, com certeza vai. Radioterapia em sistema nervoso e crânio, e no pós-operatório de algumas cirurgias, principalmente se eu pensar aí na recuperação anestésica desse paciente. Primeiro ponto para orientar, evitar longos períodos de jejum. Quanto mais tempo em jejum eu ficar, mais essa náusea vai piorar. Então, esse paciente ele tem que estar sempre se alimentando. Fracionar bem as refeições, pequenas porções e mais vezes ao dia. Evitar consumo de alimento gorduroso, de difícil digestão, porque vai piorar essa náusea, esse alimento vai ficar conversando ali no estômago por várias horas. Estimular o consumo de alimentos cítricos, né, para melhorar esse sintoma de náusea e vômito. Aumentar a hidratação. Quanto mais desidratado, quanto mais a pessoa vomita, mais desidratado fica, pior é os sintomas, tá? E pior é a recuperação desse paciente. E aí, uma coisa legal também é de adicionar gengibre na alimentação. Então, se ele sempre quiser colocar ali um suquinho com gengibre, alguma coisa, tomando cuidado, porque o gengibre em excesso, ele aumenta a pressão, né? E tem até algumas cápsulas com concentrados de gengibre, que a gente pode indicar para o paciente. Até de 0,5 a 1 grama de gengibre por dia, esse paciente pode tolerar. E é o momento de eu pensar, eu devo iniciar um suplemento se meu paciente está tendo náusea e vômito? Né? O que a gente pensa de primeira? Claro, ele está vomitando, ele está perdendo líquido, está perdendo nutriente, eu tenho que suplementar. Será mesmo? Se esse vômito ele estiver só piorando, não vai ser legal, porque esse paciente ele vai ingerir o suplemento e ele vai vomitar. Então ele jogou dinheiro fora, né, e acabou tendo um desgaste. Se essa náusea está muito importante, se aquele paciente que ele não consegue olhar para nada, esse suplemento ele só vai piorar a náusea. Por quê? Os suplementos normalmente eles são super concentrados, né? Ele tem uma questão de palatabilidade um pouco comprometida, a gente não pode esquecer, principalmente aqueles com adição de ômega 3. Então tem que tomar cuidado, tá? Muitas vezes um suplemento em pó, sem sabor, é a melhor opção, mas se ele estiver vomitando, às vezes é o momento de eu repensar. Em outro momento eu inicio essa suplementação com ele. Inapetência, principal sintoma dos pacientes oncológicos, né? Por conta, principalmente, do tumor, como a gente já conversou, dependendo do grau que tá esse tumor. Então, é comum na maioria dos pacientes, acaba impactando numa diminuição da ingestão alimentar, que normalmente se inicia no domicílio, quando o paciente ainda tá em casa, e quando ele interna, piora mais ainda, porque todo mundo odeia a comida do hospital, né? Ninguém gosta, ninguém quer comer, no hospital tem várias medicações, o paciente fica com aquele monte de remédio, antibiótico, e não consegue se alimentar mais. Então, o que a gente precisa fazer? Variar e investir na apresentação das preparações desse paciente, tentar reduzir o tamanho das porções, né? Aquela dica de usar pratos maiores e porções menores pode auxiliar para ele não olhar para aquele monte de alimento e pensar que ele não vai conseguir comer, para não dar uma repugnância nele. Aumentar o aporte calórico dos alimentos. Então, aqui, se é um paciente que eu consigo, eu posso aumentar o uso de azeite, incluir aqui lácteos integrais para aumentar aí energia para ele. Em alguns casos, o açúcar com moderação dentro da recomendação, mas pensando em aumentar caloria mesmo, se o paciente não tiver diabetes, né? Algumas preparações com leite condensado, então às vezes 2 vezes ao dia, uma quantidade ali que não comprometa, né, a nível metabólico, ele poderia indicar, ai, faz um milkshake com sorvete, um pouquinho de leite condensado e um suplemento nutricional para ajudar a aumentar realmente a ingestão de nutrientes. E até um creme de leite, às vezes, numa sobremesa, tá? Mas isso aqui com cuidado, a gente sabe que são alimentos mais ultraprocessados, né? Mas eles podem ser muito úteis para a gente aqui, para ajudar a aumentar tanto a palatabilidade das refeições, quanto até para a gente associar com suplemento nutricional e recuperar o estado nutricional do meu paciente, tá? Estimular o consumo de alimentos cítricos, principalmente antes das refeições, para estimular salivação, reduzir enjoo, abrir apetite, vai auxiliar bastante. Evitar o consumo de líquido junto das refeições, que senão ele vai ficar mais empachado, acaba ficando mais cheio, né, mais precocemente, mais satisfeito, mas ele não está ali nutrido, ele não comeu o suficiente. E com certeza eu tenho que iniciar uma suplementação, tenho que avaliar ele como um todo, mas começou com inapetência, suplementação na hora, tá? A gente tem que ir com cautela, mas a gente tem que pensar nesse paciente. Diarreia é um sintoma que pode acontecer por vários fatores, radioterapia em região pélvica, quimioterapia, às vezes um paciente com quimioterapia, com quimioterápico para mama pode ter diarreia, por exemplo.
É, o paciente que está com transplante de medula óssea, o paciente que faz uso de antibiótico, pode ter muitas chances aí de diarreia. E como complicação essa diarreia vai gerar? Desidratação, menor absorção de nutrientes e pode levar à desnutrição, tá? Principalmente se for uma diarreia crônica. O que eu tenho que indicar? Uma dieta com baixo teor de alimentos que podem formar resíduos, né? Então, alimento gorduroso também, alimento com muita fibra, para não acabar gerando muito resíduo e estimular muito ali o sistema digestivo. Hidratação, com certeza. Se ele não tiver conseguido se hidratar via oral, a gente tem que pensar numa hidratação endovenosa aí com a equipe médica, né? Investir em fibras solúveis e reduzir fibras insolúveis, que a fibra insolúvel ela vai aumentar essa frequência da evacuação, enquanto a fibra solúvel vai ajudar no controle da diarreia. E aqui é o momento de eu pensar. Eu posso pensar no uso de módulos de fibra, né? Um prebiótico, um probiótico ou um simbiótico, mas eu tenho que ficar muito atenta. Se o paciente está com imunossupressão, não posso utilizar probiótico ou simbiótico por conta do risco de translocação bacteriana, tá? A mesma coisa para quando eu consumo muita fibra e eu não bebo água, o intestino vai prender mais, com certeza. Se o meu paciente conseguir deambular, estimular ele a andar um pouco, fazer uma fisioterapia, se ele conseguir fazer atividade física, o paciente que está hígido, tá bem, aí eu posso indicar uma fisioterapia de acordo com a tolerância dele, né? Pedir uma avaliação de um profissional da área. E é o ponto de eu pensar no uso do prebiótico, né, do módulo de fibra, o probiótico e o simbiótico, mas também tendo atenção para imunossupressão. Se é um paciente que está com queda da imunidade, eu não posso utilizar o probiótico ou o simbiótico. Então, para finalizar, como que eu penso aí, de fato, na orientação nutricional para manejo do sintoma do meu paciente com câncer? Primeiro ponto é tentar, no máximo que eu conseguir, pensar em quantidade e qualidade, tanto de macro quanto de micronutrientes. Por que eu falo para a gente tentar? Porque nem sempre vai ser possível, na maioria das vezes não é. Se ele está muito sintomático, ele está com inapetência, ele está com empachamento, ele não vai conseguir comer tudo aquilo que eu propor para ele. Mas eu tenho que pensar numa terapia nutricional alternativa, numa via oral, numa sonda, numa parenteral, tá? Tenho que pensar na adequação de fibras, principalmente pensando aí em trânsito intestinal, né? Se é um paciente que ele está muito constipado, ele vai ter uma redução também da ingestão alimentar, então a quantidade de fibra tem que estar sempre muito adequada. Pensar nas condições prévias do meu paciente, igual a gente falou, uso de bala mentolada em alguns casos, mas se ele tem diabetes, ele vai conseguir, né? Vai poder comer essa bala, então tem que pensar aí. O que ele tem de comorbidade? Até que ponto eu consigo chegar com essas estratégias com ele? E o primeiro de tudo é a individualidade. Eu nunca posso fazer o melhor cardápio da vida se eu não considerar o que o meu paciente prefere. Não vai ser o melhor cardápio para ele, vai ser para mim, mas para ele não, tá? Então, sempre pensando aí no foco no paciente. O paciente vai ser sempre o nosso foco. Do nutricionista, do fisioterapeuta, do fonoaudiólogo, do psicólogo, de toda a equipe multiprofissional. Mas a gente tem que trabalhar em conjunto para fazer o melhor para o meu paciente. Então, ele tem que ser o foco central, né? Aí o centro das nossas atenções. Apesar de todo esse tumor, o tratamento, tudo que o paciente traz, a gente tem que lembrar que ele é um indivíduo, que ele é uma pessoa, né? Que a gente precisa cuidar dele especificamente. Então, vou deixar aqui para vocês as referências que eu utilizei. E muito obrigada. Deixo aqui o meu contato, o meu Instagram, para quem quiser acessar. Muito obrigada pela participação de vocês. Ângela, acho que seu microfone está desligado. Desculpa. Larissa, muito obrigada pela palestra, muito esclarecedora. Deixa eu ver aqui as perguntas. Uma coisa que eu fiquei pensando, enquanto que você estava apresentando, como foi essa formação, né? Para a gente que está estudando nutrição, é um começo de carreira e parece ser uma coisa assim tão difícil. Então, na prática, a gente precisa estudar, ter esse cuidado, esse olhar que você falou, que por trás do paciente com câncer, você tem que lembrar, é um paciente, é uma pessoa, né? E como é que a gente faz com essa equipe multidisciplinar? Você tem abertura, você consegue ter essa voz, você é ouvida, porque a gente sabe que em alguns lugares
o nutricionista tem um pouco ainda de dificuldade, né? Você podia falar um pouco sobre isso? Sim, com certeza. É, realmente, é, depende muito do lugar que a gente está. Eu já trabalhei em lugares que eu tinha super acesso à equipe, que era muito fácil de adequar, né, o tratamento do paciente, em alguns lugares que a equipe é muito fechada, que é difícil conseguir entrar e discutir um caso muitas vezes. Primeiro ponto é a gente tentar ser, a gente tem que ser persistente, na verdade, né? Se você não for persistente, você não está sempre ali batendo na porta, muitas vezes eles não vão te ouvir. A gente tem que se mostrar presente e se impor. Olha, eu estou aqui no cuidado desse paciente, né? A sua medicação é muito importante para ele, mas a terapia nutricional, se ele não tiver uma boa terapia nutricional, ele não vai responder bem à sua medicação. A gente já tem aí vários estudos mostrando, né, o quanto o comprometimento do estado nutricional piora o prognóstico do paciente. Então, é sempre o primeiro ponto, ser persistente, né? Quem não é visto, não é lembrado. Se a gente não está aí tentando ir para as reuniões multidisciplinares, discutindo o caso, muitas vezes passar uma visita em conjunto, tá vendo que o enfermeiro está entrando no quarto? Entra junto com ele, pega um pouquinho da história, o que ele está conversando com o paciente. É, ter embasamento, vão atrás. Nem sempre a gente sabe tudo, gente. 90% das vezes a gente não sabe. Os pacientes chegam com demandas que a gente não sabe como resolver. Então, tenham embasamento e tentem ser sociáveis, o máximo que vocês puderem. A gente tem que ir com cautela, a gente tem que ter humildade. Muitos serviços, igual a Ângela falou, não estão preparados ainda para receber o nutricionista, né? Mas como assim? Você está chegando aqui, você quer mandar na minha terapia, na dieta do meu paciente, né? Como assim? Eu que cuido da dieta. Não é, a gente tem que mostrar que a gente está lá para isso. E aí a gente tem que ir com calma, né, comendo pelas beiradas até que a gente consiga conquistar o nosso espaço. E na prática, às vezes é demorado, mas uma hora chega. E me fala uma coisa, a gente cada hora ouve falar de um tratamento novo, de uma medicação nova, de um novo tipo de medicamento com rádio que vai mais no local, o exame de DNA. O que que tem de novidade com relação à nutrição? O que os nutricionistas que hoje estão se formando devem, que caminho procurar para estar atualizados, informados sobre o que há de novo, assim, de oncologia? Eu acho que o primeiro ponto é, assim, estar bem atento com a literatura, né? A gente sempre tem divulgação de vários guidelines, principalmente a nível médico. Às vezes, os médicos estão discutindo coisas que se aplicam à nutrição, às próprias diretrizes médicas. Às vezes, falam ali sobre uma ferramenta que a gente pode utilizar na triagem desse paciente no ambulatório. E aí, é interessante a gente estar sabendo disso. Então, sempre estar muito atento à literatura. Conversem com profissionais da área, né? Principalmente quando a gente trabalha com médicos, com doutores, é importante a gente estar ali bem alinhado com eles para saber. E outro ponto que eu acho muito importante é ser crítico. Às vezes a gente vê um negócio que a gente fala, nossa, é super padrão ouro, igual a tomografia computadorizada. Né? O médico pode falar para você, eu quero que você avalie meu paciente pela tomografia computadorizada. Mas ele tem uma tomografia computadorizada prévia para eu avaliar, ou eu vou ter que levar ele num serviço para fazer uma tomografia, né? Então tem que ter esse senso crítico também. O que é aplicável para aquele paciente? Eu gosto muito daquela frase que o básico funciona. Às vezes eu só tenho uma fita métrica e uma balança, mas eu já consigo fazer muita coisa pelo meu indivíduo. E se eu tiver uma tomografia computadorizada e eu não conseguir avaliar, se eu não conseguir ler, fazer uma análise daquele equipamento, eu não vou conseguir fazer nada por ele. Eu não vou saber se ele está bem nutrido, qual que é a composição corporal. Então, acho que são dois pontos bem importantes. Quando vocês saem para o mercado, a cada dia as coisas vão se atualizando. Quando eu me formei era uma coisa, agora é outra, amanhã já vai ser outra. E a cada dia que passa a gente está lidando com esses desafios. O primeiro ponto é sempre ficar atento e sejam críticos, né? Nunca façam tudo o que estão te falando. Vá atrás, pensa se aplica ao seu serviço, até que ponto você pode chegar. E, claro, sempre tentando fazer o melhor. Se você conseguir fazer, excelente. Se você não conseguir, não se sinta menos nutricionista por isso, porque a gente tem muitas ferramentas aí que a gente consegue utilizar também. Tá. E falando na busca de uma especialização, por exemplo, você acha que a pessoa sair da faculdade, se a pessoa tem interesse, a estudante tem interesse nessa área, você acha que ela sair direto para uma especialização em oncologia seria o recomendado, ou buscar ainda mais experiência? Porque às vezes a pessoa sai
com muito conhecimento teórico, e eu sinto que o atendimento clínico prático pode ser uma metade do caminho antes de ir para uma especialização. Não sei como é que foi na sua formação, né? Para você chegar no status que você tem hoje no seu currículo. Sim, eu acho que uma coisa muito interessante, assim, se vocês têm interesse, seja na oncologia, na cardiologia, às vezes é legal, se você quer ir com mais cautela, fazer uma pós mais geral, tipo nutrição clínica, que você vê um pouquinho de tudo, mais a nível teórico, e também para a prática, né, tentar se inserir aí no mercado, para tentar atender um público geral de pacientes, até você ver o que você se identifica. E um dos caminhos que eu acho muito interessante, que foi o que eu tomei, foi a residência. Porque a residência, ela é a especialização prática. Então, o aluno, ele faz uma dedicação exclusiva, a gente tem uma carga teórica, mas você aprende ali na prática o tempo inteiro. Você trabalha no hospital, você dá plantão, você tem aula, você tem prova, você tem um TCC para entregar, né? E eu acho muito interessante porque você trabalha, você recebe uma bolsa, você sai com título de especialista, e é muito interessante. Não só na oncologia, a gente tem hoje residência para cardio, para paciente crítico, para nutrição clínica geral, que aquele aluno consegue ver de tudo um pouquinho. Então, acho que tem esses dois caminhos. Se você está ansioso, quer ir logo para a prática clínica, vai, atende, vai conhecer um pouco de cada público, vai ver o que você gosta, né? E aí, se você achar, não, eu quero ficar nessa parte, mas quero fazer uma pausa mais teórica, aí vocês pensam depois de um tempinho, 6 meses depois, até vocês conseguirem se inserir no mercado de trabalho. Agora, vocês já falarem, ah, eu quero uma coisa mais prática, façam a residência, super aconselho, porque é difícil, não vou romantizar para vocês, mas a gente sai ali com uma bagagem prática e teórica muito grande. Então, acho que esses dois caminhos aí podem ajudar. Ótimo. Larissa, muito obrigado, parabéns por essa palestra enriquecedora. Nós ficamos aqui encantados. A gente chegou no seu nome por uma indicação de uma aluna que já tinha interesse no seu trabalho, já acho que seguia você pelo Instagram, e nós gostamos muito e deixamos aberto aí as portas para que numa próxima oportunidade, ou se você tiver um outro trabalho, você contribua com a gente, é sempre enriquecedor para a gente, para os formandos, e a gente busca ter essa visão dos profissionais de várias áreas, né, da nutrição, que possam enriquecer e até, de repente, abrir uma luz. Às vezes o aluno está ali cursando nutrição, gosta de uma coisa, gosta de outra, e vê um trabalho assim, você explicando essa sua rotina, como você faz, e acende uma fagulhazinha, né, de incentivo, ó, piscou o olho e falou, nossa, eu acho que eu quero isso. Então, assim, muito obrigada, é sempre bom, e estamos aqui à sua disposição, quando você tiver outra coisa para divulgar, outro trabalho. Pode deixar, Ângela, eu que agradeço vocês, tá, por chegarem até mim, fico muito feliz, sempre que precisarem, podem entrar em contato, se eu puder, estou aqui, né, conhecimento tem que ser compartilhado mesmo. Então, obrigada aí por todo mundo que assistiu e pelo convite de vocês. Muito obrigada. Até logo, Larissa. Até logo. Tchau, tchau. Tchau. Bem, para quem ficou aqui, vamos divulgar aqui o sorteio. Vamos ver. Nós temos aqui um sorteio de 3 itens hoje. Nós vamos sortear uma caneca da Lã, que é uma igual essa aqui. Eu vou falar aqui os nomes e quem for sorteado, fique atento ao e-mail que nós vamos entrar em contato para ver como entregar esse brinde. Então, hoje nós vamos sortear uma caneca que vai para a pessoa que comprou o convite, a Tainá Coelho. Vamos sortear também uma granola, que vai para a participante Pamela Gramático. E um vale-compra para a participante Gabriela Cerqueira.
vocês fiquem atentas. Nós vamos mandar as informações, orientações de como vocês vão receber esses brindes através do e-mail. Vocês vão receber um e-mail da LAN. Então, essa é a nossa programação de hoje. Encerramos aqui. Amanhã nós temos mais dois palestrantes. E fiquem atentos à nossa rede social. Sigam a LAN pelo Instagram para mais eventos e mais palestrantes. E os nossos ingressos estão no Simpla. Você pode adquirir ainda para a nossa palestra que vai acontecer. O nosso simpósio vai até sábado, dia 18. Tem muita palestra ainda, muitos palestrantes interessantes com temas muito importantes para a área de nutrição e saúde. Boa noite a todos e muito obrigada.